Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 237, neste 31 de maio de 2022. Mano, eu tô muito lesado, cara. Já tomei a vacina, já tô doidão já. Já era, 1900, mano. Onde que a gente tá? Onde que a gente tá? Minha nossa. Bom dia, galera. Bem-vindos aí a mais um Morning Crypto. Já queria deixar um salve pro Alan Barré. Obrigado aí pelos 10 meses, cara. Obrigado, valeu pela força. Felipe Michel, obrigado pelo follow. Loba com Pijamas. Obrigado pelo follow também. Galera que chegou logo cedo aí, Túlio, bom dia, First. Doutoron Diego, Afonso Neto. Bom dia, bora comprar mais uns satoshizinhos. Pois é. Thiago BTT tá por aí, e Lunes. Quem mais chegou? Nak, bom dia, Nak. Bom dia, Junis TV. Petri tá por aí também. Vacina vencida, certeza, cara. Certeza, eu tomei vacina vencida já, mano. Zoado. Galera que tá chegando aí logo cedo no Morning Crypto e não tá com a sua jarra de café, como eu não estou aqui, muito claramente, né? Peguem sua jarra, sua taça de café, arrume um espaço aí no Blocoverso, no nosso auditório virtual. E vambora. Seu balde de café. Pois é, né, mano? Seu poço de café. Sua bacia, sei lá, mano. Sua panela de café. É, café neste momento é ultra necessário. Eu tô aqui com líquidos não cafeinescos. Aí, putz, F eu. Bom, vamos lá para os recados do dia. Assim que chegarmos a 450 inscritos, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma hardware wallet, uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, que já não existe mais, foram apenas 10 mil unidades produzidas pela Ledger, deste modelo comemorativo aí, que acompanha NFT. E eu consegui garantir alguns para o bloco. Temos mais 3 para sortear. Será a 11ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no programa, desde o início do programa. Então, assim, se você ainda não é inscrito no canal, sugiro inscrever-se, porque assim você pode concorrer a esses sorteios exclusivos para os inscritos. Ah, mas eu não sou inscrito, como que eu me inscrevo? Você pode se inscrever aí gratuitamente utilizando o seu Amazon Prime, esse que você já tem. E você utiliza aí na Amazon para ter acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções. E você ainda pode se inscrever gratuitamente aqui no canal para não tomar AD, não tomar AD, né? Você pode participar desses sorteios exclusivos para os inscritos, você pode participar da DAO e por aí vai. Coisas do Japão, primeira vez aqui, totalmente inexperiente no mercado cripto. O que você acha da Doge? Tem relação com Elon Musk? Boa pergunta, Coisas do Japão. Primeiramente, bem-vindo ao Morning Crypto. Bom, sobre a Doge, eu particularmente acho que a Doge ela cumpre muito bem o seu papel como meme coin, né? É, a relação com Elon Musk... Alex, só fazer uma pausa. Alex Nozói, obrigado pelos 5 subgifts, viu? Tamo junto. Olha lá, o Alex acabou de dropar 5 subgifts pro chat. Aí tornou mineradores o Crypto RFM, o RBenk, o Rafael Moreno, Cássio Marcon, Rodrigo B. Chaves. Bem-vindos. Vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco podem participar do sorteio da Ledger. Podem participar da DAO, não tomam AD, né? E os outros sorteios que a gente... Ah, tem obviamente, sempre tem aqui para os sorteios de Bitcoin que acontecem diariamente aqui no canal. Tem uma preferência aí, né? Tem mais chances de ganhar também. Tá? Então, voltando, Coisas do Japão. Eu particularmente gosto da Doge como meme coin. Não tem futuro como coisas além, tá? O que o Elon Musk fez no ano passado com a Doge aí foi parte do meme, né? Parte do meme. Ele desconsidera aí que a Doge foi um fork do próprio Bitcoin, desconsidera a própria mineração da Doge, que é mergeada aí com a Litecoin. A gente tem um episódio do Morning Crypto que a gente fala bastante da Doge. A gente acompanhou muito durante esse momento aí de falas do Elon Musk, né? E ele continua, ele é fã da Doge, e agora recentemente ele tá colocando também a SpaceX para vender coisas da SpaceX com pagamento em Doge, né? Antes tinha da Tesla e agora entrou da SpaceX também. Mas não passa disso. Não passa disso. A Doge, ele integrou, para poder fazer isso, ele integrou umas dessas plataformas de meio de pagamento, né? Que tem biblioteca para poder efetuar o pagamento. E tá lá recebendo Doge. Poderia receber Bitcoin, poderia receber qualquer coisa. Ele escolheu Doge por opção, né? Olha lá, e o Nak mandou aí no chat também, é verdade. Ele fez a brincadeirinha no Twitter, fez várias brincadeirinhas no Twitter, né? E tá sendo processado por manipulação. Tá tomando uma invertida lá, né? A galera, tem uma galera mais tradicional aí, que nem a SEC BRL que visita a gente aqui de vez em quando, os caras não curtem. E aí, vamos lá pegar no pé do cara. Mas bem-vindo, aí a gente sempre fala de... Aliás, hoje, na pauta, tem o Elon Musk. Eu não sei se você sabe coisa do Japão, o Elon Musk é patrono aqui do Morning Crypto, né? Ele é patrono do Morning Crypto. E como patrono do Morning Crypto, aliás, ele conseguiu a façanha pela quantidade de vezes que ele visitou a gente aqui no programa, né? E hoje vai visitar de novo. Obviamente, é mais um meme, né? Obviamente é mais um meme, mas vamos falar de Elon Musk de novo. É tema recorrente aqui na live, Elon Musk e peripécias, né? Dessa vez é Elon Musk, a gente vai ver. Durante a live eu vou falar mais dele, né? Bom, então recados dados, inscreva-se. Se você não quiser se inscrever utilizando o seu Amazon Prime que você já tem, aí você se inscreve gratuitamente, você também pode optar por se inscrever diretamente pela Twitch, aí é R$ 7,90 a inscrição pela Twitch, né? E aí ajuda a gente também a continuar produzindo esse conteúdo para vocês. Vamos lá para o momento super esperado da live? Paga Marreco, Paga Marreco. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação da Luna, Terra Luna, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 3.369 bloquitos de 11 participantes. 45% apostou que estaria positivo. 55% apostou que estaria negativo, né? Olha lá, Junis, Aurino positivo. Ai, meu Deus, que medo, que medo. Então, que rufem os tambores. Vamos ver em que pé que ficou essa variação aí da Luna. Meu Deus. Já sabem, né? Mano. 40% positivo. 40% positivo de ontem para hoje. Ela tinha caído horrores aí, cara. Tinha caído horrores. E aí, de ontem para hoje, deu a louca na galera de novo, para variar. Mas vocês vão ver que não é só a galera do Terra que tá maluca, não. Tem outras. Algo de sinistro está acontecendo no nosso mercado de novo. E sabe quem é o culpado? É o pai. É o pai. O pai ficou feliz? O pai ficou feliz? A galera, mano, vai tudo na onda, né? Pois é, então, Terra é Luna nova, né? A Luna antiga, a LUNC, aí continua meio meme. Então, ó, positivou 40% aqui, né? Quem escolheu positivo se deu bem, quem escolheu negativo se deu mal. Então, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. né? A galera aí vai farmando mais bloquitos, porque quando sai o sorteio da outra Ledger, da 11ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no programa, você pode utilizar bloquitos para pegar mais tickets. Então você passa o mês aí tentando farmar o máximo de bloquitos possíveis, justamente para poder pegar mais tickets para o sorteio. Lembrando que todos os inscritos no programa já têm um ticket e você pode pegar mais tickets com bloquitos. E como que funciona esse tal do bloquito? Bom, o bloquito é uma moedinha que só funciona aqui no programa, tá? Uma moedinha que só funciona aqui no programa. Não é criptomoeda, uma moedinha aqui do programa que você minera assistindo o programa ao vivo. Quanto mais você assiste, mais você minera bloquito. Então, quem é inscrito no canal minera bloquitos mais rapidamente, minera bloquitos 3 vezes mais rápido. São 15 bloquitos a cada 10 minutos. Enquanto quem não é inscrito minera aí 5 bloquitos a cada 10 minutos, tá? Então você minera, sendo inscrito, você minera mais bloquitos. Quanto mais você assiste o programa ao vivo, mais bloquitos você tem, tá? Com mais bloquitos você pode ter mais tickets para o sorteio. Bom, basicamente é isso. Mas por que hardware wallet, Ed? Por que hardware wallet? Por que você não... Bom, de vez em quando a gente sorteia aqui uns moletons, boné, caneca. De vez em quando sai também para os inscritos. Mas a hardware wallet é um meio da gente incentivar que você, você que está assistindo o programa neste momento, possa possuir, possa ser dono da sua própria chave privada. O Bitcoin ele foi criado com o intuito aí de trazer independência do sistema financeiro tradicional, sem intermediários, com absoluta transparência, auditabilidade e imutabilidade dos dados, uma vez registrado lá, para sempre registrado, como se estivesse escrevendo em pedra. Só que para tudo isso acontecer, para essa magia toda acontecer, você precisa ser o dono da sua chave privada. Se você deixa a sua criptomoeda na exchange, a criptomoeda não é sua. Porque na exchange ela pode ser confiscada, pode ser bloqueada, pode ser deduzida da sua conta, pode inclusive ser hackeada, né? As exchanges, os DeFi da vida aí, são os principais focos de hackings que acontecem. Você pode perder suas criptomoedas se deixar na exchange. Então, idealmente, assim como pelo motivo pelo qual o Bitcoin foi criado, a gente incentiva aqui que você seja o dono da sua própria chave privada, que você seja o detentor da sua própria chave privada. Por isso a gente sorteia aqui essas hardware wallets. Lembrando, só dá uma pesquisada no preço aí. Vê aí o preço de uma Ledger, né? Bitcoin. Pois é, seu Bitcoin. Seu Bitcoin. Então, dá uma pesquisada. A gente já sorteou Ledger Nano X, a gente já sorteou Nano S normal, a gente já sorteou Trezor One. E agora, como eu consegui adquirir algumas dessa aqui, que é série especial, que é a Genesis Edition, pra galera do bloco, só tem mais 3. Só tem mais 3, tá? Essa não, essa é minha. Essa é minha. Tem mais... essa que tá sendo sorteada e mais 2 depois. Então, assim, aproveita a oportunidade aí. A edição super limitada. Raríssima. Raríssima. Não tem mais no mercado. E esse chat aí? O André Julião perguntou. Eu não entendo o que mudou nessa nova coin Terra Luna. Mudou a mecânica do sistema? Mudou, André Julião. Não tem a stablecoin. Tiraram a stablecoin. Que, na verdade, era o grande diferencial, né? Mas aí, para evitar quaisquer problemas, a stablecoin foi removida. A stablecoin foi removida. Não tem Terra rodando nessa Luna nova. Muito embora já existam notícias aí de que o senhor Do Kwon está preparando o relançamento do Terra dentro do blockchain novo da Luna. Aí. E outro diferencial também é que os caras limitaram o número de moedas a 210 milhões de bilhões de moedas. Não, milhões. Milhões de moedas. É isso, 210 milhões, não são bilhões. Vou confirmar. Não quero falar besteira. Já falo tanta besteira no programa. Vamos confirmar só, eu acho que são 210 quanto? 210 milhões. 210 milhões, tá? Tô aqui no CoinMarketCap. Tá aqui, ó. 210 milhões de lunas novas, né? E aí eles estão procedendo com airdrop aí de luna de Luna para quem tem LUNC, né? Para quem tem a Luna antiga aí. Então o Docom vai lançar, diz ele aí que vai lançar. Ele não, né? Dizem os próximos dele aí que ele vai lançar uma nova stablecoin aí muito em breve. O quê? Bom dia, SecBRL. Bom dia, investidores do coração. Hoje é o último dia para o IR. Falta muita coisa? Envia mesmo assim, depois faz correção. Melhor do que pagar multa. Olha, SecBRL dando uma força aí, boa. Otávio Shimoda, obrigado pelos 6 meses. Tamo junto. Valeu pelos 6 meses. Olha o Nike já, ó, se ganhar... Não, não tem essa não. Você ganha sua Ledger. Ah, não tem essa. Galera, tem uma galera aí que já criaram WB Swap, WB400. Tem um monte de esquema aí que eles se propõem a cuidar das suas criptomoedas com muito carinho, né? Que a partir do momento que eles tiverem acesso à criptomoeda, eles vão cuidar com muito carinho. Tenha certeza, né? Eles vão cuidar com todo carinho. Bom, e aí... No final da live de hoje, teremos o tradicional sorteio de Satoshi. Serão 2.237 Satoshis. Basta você escrever. Para se inscrever nesse sorteio, hoje, é só escrever Satoshitos no chat. Mandou Satoshitos no chat, estará inscrito no sorteio. Lembrando só que tem que estar presente na hora do sorteio. Porque senão o chat taxa. Eles começam uma contagem regressiva aí. Não tá presente para esse sorteio aqui, não tá presente, eu sorteio outro, tá? Sejam avisados. Mas mandou um satoshitos lá, vai acontecer logo depois da corrida de cavalinho, da Shitcoin Horse Racing do Morning Crypto. E vamos para a pauta de hoje. Então a gente vai falar aí de governos reguladores, Argentina, Paraguai, Coreia do Sul, Rússia, mais... UK, vamos falar de UK, Rússia também, vamos falar de notícias de mercado, nossa, cara, a gente vai falar do cachorrinho maldito, a gente vai falar de Terra Luna, Terra Luna de novo, mano, putz, os caras não param, né? Subiu aí 40%, mas a gente vai falar de... Ah, nossa, a gente vai falar de Tron, a gente vai falar de Polygon... Avalanche, a gente vai falar de Cardano, vamos falar de Ethereum, vamos falar de Elon Musk e vamos falar aí de NFTs da... Mano, a internet, às vezes, eu vou ser bem sincero, a internet às vezes é demais pra mim, é demais. Tem coisas que eu preferia não ficar sabendo que existem na internet, mas a internet tá aí, né? Eu sou a internet vive em mim, aí eu não sei até que ponto isso é positivo, ou se toda desgraça do mundo tá resumida a existência desse metaverso bizarro aí das interwebs. É inacreditável o que a galera consegue fazer. Aí vamos lá, ó, galera que tá chegando aí, já vai arrumando seu cantinho aí no Blocoverso. Morning Crypto já começou. Cypherpunk Cosmopolitan, bom dia. Bem-vindo aí. Galera que tá chegando. Gilmar Lopes também já tá por aí. Quem mais? Galera que vai chegando aí. Takushi também, bom dia. Abu tá por aí também, bom dia. Promoção de Bitcoin acabando. Essa promoção, né? Essa promoção. Haverão outras oportunidades, talvez não, né, nessa escala, mas haverão outras, né? Mas aparentemente dizem aí os especialistas que a promoção do Bitcoin está chegando ao fim. É o que falam aí pelas ruas, né? Mas vamos dar um giro pela Argentina. Vamos começar lá na Argentina, né? Na Argentina, um relatório recente fala sobre a adoção de criptomoedas na Argentina e sobre a penetração do uso de Bitcoin e outras criptos em terras argentinianas aí. E olha só, a Argentina tem muito menos pessoas que o Brasil. É muito menor que o Brasil. E olha o nível de penetração da adoção, né, de criptomoedas lá. E aí esse artigo, ele é legal porque ele traz diversas informações sobre o porquê da Argentina adotar a criptomoeda nessa velocidade, na velocidade que o Brasil não adota. E por que isso, né? Bom, o primeiro fator que eles colocam aqui, esse relatório, é a inflação. Vamos combinar? Assim, não que o Brasil esteja, né, um rio de maravilhas aí, mas na Argentina tá pior. Na Argentina teve uma inflação aí de 60% do dia para a noite, praticamente, né? Fernanda Gabriela, bom dia! Bom dia! Bom dia, Bloco, ainda vivo? É, estou vivo da semana passada, mas eu tomei a vacina e já estou começando a sentir efeitos colaterais. Eu quero ver como que eu estarei amanhã e depois. Força, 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 né? Eu e a Dona Oshiro aqui do meu lado, né? Ela ficou bem das outras vezes, só que eu, mano, não sei o que acontece, cara. A vacina vem me dar um murro no queixo, cara. É murro no queixo. Eu já tava com o nariz escorrendo agora há pouco. É, vou ficar bem. Dessa vez, vamos ver. Vamos ver. Né? Estamos a poucos passos de virar uma Argentina. Se ninguém fizer nada, Junis, a gente tem o potencial de nos tornarmos pior que uma Argentina. A gente tá no caminho aqui para uma Venezuela, né? Pois é. Qual vacina você tomou? A quinta dose de reforço? Tá banido, Ilunis. Tá banido, tá banido. Pela palhaçadinha logo cedo, né? Tá banido aí. Ô, produção, deixa isso quieto, não. Ô, moderadores. Cadê os moderadores aí? Pode tirar, pode tirar. Né? Que é isso. Terceira dose, tá? Terceira dose. Sou jovem. Sou jovem. Tomei a terceira dose. E eu tomei a terceira dose porque daqui 2 semanas eu vou ter que dar um pulo lá em UK. E eu recebi um e-mail do governo estoniano dizendo que o meu passaporte do Covid vai vencer, né? Que ele é aceito em toda a Europa aqui. E vai vencer. E que eu tinha que tomar a terceira dose aí para revalidar. Então, como eu vou viajar, é melhor já tomar agora, porque já viu, né? Aí não vai ter como. Aí viajo lá pro bagulho e não entro na parada porque não tem passaporte Covid. Ó, Bolotti, a projeção é que a Argentina vai ter mais crescimento, né? Que a Venezuela, sim. Acredito. Mas, pô, coitados dos nossos amigos argentinos. Uma série de decisões tomadas pelo governo lá, dos últimos governos, afundaram a economia do país. Decisões econômicas catastróficas para os argentinos, né? Pô, catastrófica. Então, por causa disso, né? Aí, ó. Cadê, ó? A galera tá utilizando o Bitcoin como hedge contra a inflação, cara. 60% de inflação, mano. A gente tá chorando no Brasil aí com 10%. Na casa de 10%. Imagina se tomar uns 60%. Vou comparar com governos brasileiros de 20 anos atrás. Tá? Não, acho que nem cabe mais a comparação. 20 mais, né? 30 anos atrás, antes do Plano Real. É, não cabe essa comparação direto, né? Mas essa treta toda na Argentina, olha só, levou a população, 37,3% da população abaixo da linha da pobreza. Cara, você ter quase 40% da sua população abaixo da linha da pobreza é muita coisa. É muita coisa. Tá? E com 60% de inflação, governo gastando descontroladamente, né? Inflação lá em cima. Já viu, né? O Brasil agora conseguiu taxar lá não sei quantos bilhões numa canetada presidencial lá. Vai bloquear, eu acho que na casa de 8 bi. Ah, tá bloqueado. Ah, não quero furar o teto. Tá bloqueado, 8 bi. Porra, mano. Bloqueou 8 bi que era para ser usado em infraestrutura, em projetos do país. Por que que 5 bilhões de fundão eleitoral, isso aí não bloquearam, né? Governo não bloqueia. Governo, quando eu digo, é aquela massa cinzenta que ocupa Brasília, lá de todos os poderes, né? A gente tá falando de poderes, que é isso que trata o governo, né? Poder sobre a população. É, aquela galera lá, na hora de bloquear 5 bilhões para poder fazer marketing para campanha eleitoral, com muitas aspas, isso aí não bloqueia. Para marketing, para dar para partido político, isso aí não bloqueia. Isso aí é beleza. Agora, na hora de bloquear o resto que é para usar em coisa real do país, problemas, resolver algumas questões sérias de infra, é educação, é ciência, é... Mas, pô, bom, o Brasil tá tudo fodido, né? Essa vai lá e bloqueia. Fundão eleitoral, não. Imagina, vai bloquear fundão eleitoral para usar para fazer propaganda política. Isso aí tem prioridade no país, né? Isso aí tem prioridade no país. Podia ter bloqueado o fundão eleitoral inteiro, e aí agora ia bloquear só 3, né? De 5 e tralalá para 8 e tralalá, e as 3 de diferença. Melhor bloquear 3 do que bloquear 8. Palhaçada, mano. Olha lá, o NAC mandou. O processo de argentinação é um processo avançado de estupidez econômica, impressão de dinheiro, benefícios aleatórios, controle de preços, entre outros. Ah, o sogro dele negocia muito com a Argentina por causa do mercado de agro. Ele diz que a cúpula do governo, amigos do rei, são trilhardários, enquanto o restante da população se fode. Agora quase 40% da população abaixo da linha da pobreza. É isso que a Argentina deu de presente para a população deles, né? E o Brasil... Eu não sei porque você estava falando da Argentina mesmo, ô Naki? Porque eu não sei, né? Eu não sei, eu vejo muitas semelhanças assim com governos brasilienses, governos brasilianos, né? 8h30 da manhã, nós tá como? Concordando com a SEC-BRL. A que ponto chegamos, Brasil? Pois é, mano. Olha só, esse metaverso tá muito... Ô, desenvolvedores de metaverso, vamos dar uma ajustada aí nesse metaverso, cara? Prioridades, né, Alain Barré? Prioridades. Pois é. Ah, o presidas da Argentina diz que falta consciência social para a utilização da moeda. Eu não duvido. Eu realmente vejo esse tipo de coisa acontecendo. Ah, é que nem o Biden, né, mano? A inflação gera prosperidade. Pô, cara. Tá, mas vamos dar uma movida ali, vai? Do lado. Vamos dar um pulinho pro lado. Passamos então pro Paraguai. Saímos da Argentina, chegamos no Paraguai. O Paraguai, depois de tanto tempo sendo aí a meca da mineração, aí na quase que eu mandei uma África do Sul. Tá difícil, né, mano? Eu vou conseguir chegar no fim da live hoje. Aí da América do Sul, dos sulistas americanos, né? O Paraguai tá aí criando, a gente já falou na semana passada, o Paraguai vai lançar uma regulação para as criptomoedas justamente para que eles possam operar em um mercado mais legalizado. Eles querem dizer na lei que o mercado pode, tanto das criptomoedas em geral, como das mineradoras. E a Câmara de Deputados lá paraguaia já começou a aprovar, né, com modificações aí, as regulações, os projetos de lei que vão rodar por lá. O Abu perguntou, alguém conhece um canal de tutorial de front para interagir com blockchain? Abu, procura Não, é mais fácil você procurar por Web3, JavaScript. No próprio, os próprios canais do Ethereum vão te ensinar a você carregar essa biblioteca Web3. Né? É um JavaScript super simples, que ele é a interface JavaScript para a maior parte das coisas. É JavaScript, tem para outras linguagens também. Tem para todas as linguagens, né? Mas se você quiser só interagir, pode utilizar essa biblioteca Web3 aí, JS, a Web3JS, e a partir dela você integra aí com o seu front-end para trocar uma ideia com os blockchains existentes aí, né? Você vai iniciar ela colocando o endereço da API do blockchain, preferencialmente seu próprio nó. Se não rodar seu próprio nó, vai rodar de alguém, né, que vai te dar acesso. E aí você vai interagir através dessa biblioteca Web3. Web3.js, né? Ó, o Cypherpunk colocou ali. Se a comunidade internacional fosse comprometida com a humanidade, eles fariam a impressão de dinheiro um crime. Porque quem é rico sabe 200 formas de hedge. Os pobres, historicamente, só se lascam. Pois é, porque pobre... Primeiro, né, Cypherpunk? Pobre não tem acesso a fazer investimentos como um investidor qualificado. Não tem acesso, não tem crédito aprovado para poder fazer esses investimentos. O cara só tem o banco. E aí, quem oferece o banco? Né? Quem oferece investimentos é o gerente dele. É o gerente dele? Eu falo, olha, para investir aqui é título de capitalização. Olha, coloca nesse fundo aqui. Na hora que o cara vai sacar, o cara não tem nada, porque a maior parte ficou lá para administração, né? Taxas administrativas. A galera não sabe, a galera tende a confiar no que o gerente do banco tá falando. E aí, mano, F, né? Enquanto o resto, quem tem mais grana sabe fazer, sabe salvar ou proteger o seu dinheiro de quedas, né? Tentar fazer o seu dinheiro não perder valor, o pobre só se lasca, mano. Né? O banco ainda fala pro pobre assim, fala assim, você quer, investe, compra um carro, pega um financiamento aqui para comprar um carro. Aí pega um financiamento lá, parcela a perder de vista e paga 2 carros, né? Um pro banco e outro pro dono do carro. Mesma coisa com apartamento. O banco, cara, é por isso que o Bitcoin tá aí, né? É isso aí, né, Valotim? Pois é. Afonso Neto falou, ó, Bitcoin resolve isso. Por isso que o Bitcoin tá aí. O Bitcoin tá aí pra conseguir salvar as pessoas desse povo. Mas, a regulação, então, voltando aqui pra Paraguai, né? Eles colocam lá que a mineração de criptomoedas está sendo reconhecida como uma atividade industrial. E como uma atividade industrial e de inovação, ela pode, inclusive, de repente, ter acesso aí a subsídios, ter acesso a sei lá, energia elétrica descontada, coisas assim, né? Benefícios. O governo sempre provê certos benefícios aí quando você trata de inovação, quando trata de indústria. Porque ele, obviamente, ele tá vendo que ele vai ter uma receita grande lá na frente, né? Voltando pra onde, Ed? A piada. Eu não peguei, Balutim. Eu não peguei. Não peguei. É bom o seu... Faltou café aí, hein? Faltou café, tá? Começou devagar hoje. Normalmente você chega acelerado aí. Ai... Acho que o chat tinha que votar pra banir o Balotin. Eu tô horrível, Balotin. A evolução do DeFi pode ajudar esses problemas. Exatamente, Lucas Farias. A evolução do DeFi pode ajudar a trazer muitos problemas aí pra galera que não sabe investir e entra muito hype, né? Vai precisar evoluir muito o DeFi, vai precisar evoluir muito. Porque tem tanto DeFi... São pouquíssimos DeFi aí que rodam de maneira correta, a gente pode dizer assim, né? E outra, não é qualquer pessoa que tem acesso ao DeFi, né? Devido às taxas, às altas taxas aí de transação em alguns blockchains, as pessoas comuns não conseguem alocar seu recurso no DeFi. É caro, né? Então, assim, eu acho que assim, pode ajudar com os problemas. Eu acho que DeFi ainda vai ajudar o mercado todo com problemas, né? Vai trazer um monte de problema ainda, até ficar bom. Mas é um momento, mas é transitório, né? Eu acredito que é transitório. A maioria dos DeFi hoje, eles tentam reproduzir no blockchain produtos existentes no mundo tradicional. Tem raras exceções, tem raras inovações que são interessantes, a gente acompanha, a gente sempre fala dessas inovações aqui no programa, mas para infelicidade, grande parte das coisas que estão sendo construídas, elas são só um copy-pasta do que tem no mercado tradicional rodando no mercado descentralizado. E de maneira pior, né? Pior, porque a taxa para transacionar é altíssima, as oportunidades não são tão boas assim, e tem hack o tempo todo. E aí o cara ainda, quando acontece alguma desgraça, ele perde tudo. Ele perde tudo. Não tô defendendo o banco, mas se acontecer alguma coisa com o banco, o cara ainda consegue, né? Tem seguro, tem um monte de coisa. Agora, no DeFi, é velho oeste, cara. É cada um por si e Odin por todos, né? Pra tentar conter. E a galera mal informada acaba entrando aí em oportunidades únicas que aparecem de repente aí todos os dias e perdem tudo, né? Como aconteceu aí com Terra Luna, onde a galera investiu muita coisa. Muitas pessoas investiram tudo, deram all-in em Terra Luna. E pelo amor de Deus, cara, você quer fazer uma brincadeira num protocolo novo? Pô, cara, tem toda a chance de dar errado. Realoca o seu capital de maneira inteligente, né? Você tem o Bitcoin aí, que é um do principal hedge contra a inflação, te ajudando aí, inclusive, a proteger a sua liberdade pro futuro. Você quer brincar no cassinão? Brinca com tudo, né, cara? Pode brincar no cassinão. Eu não vejo problema brincar no cassinão. Mas, pô, vai por tudo no cassinão, mano. Aí tu é hippie, né? Aí já era. É de aliado dos banqueiros, de forma alguma. Aliás, acho que a gente tem uma relação muito recíproca. Entre eu e os bancos, né? A gente se odeia mutuamente. O meu banco me odeia, né? Meu banco me odeia. E não fica nada no banco. Nunca tem nada no banco, né? Meu banco me odeia, de verdade. Assim como outras instituições muito tradicionais aí, elas tendem a não gostar de mim. Por motivos óbvios, né? Mas eu também não gosto deles. Já tentei fazer amizadinha, já tentei aproximar, já tentei mostrar... Existe um caminho aí pra melhorar pra população, mas os caras não estão nem aí não, cara. Os caras não estão nem aí não. Tanto é que hoje eu tô morando aqui na Estônia, eu vim forçado, né? Eu não queria sair do país. Gosto apenas do Revolut, pois é. Gosto apenas do Revolut. E vai ficar sendo só Revolut, cara, enquanto eu puder. Enquanto puder, vai só Revolut. Não foi na sauna com o gerente? Talvez tenha sido a falta disso, Túlio. Talvez tenha sido a falta disso. Talvez se eu tivesse ido pra sauna com o gerente, talvez a coisa mudasse. Ainda mais a sauna no BR, né? Porque a sauna no BR, normalmente, ela tem outras intenções, diferente da sauna daqui. Cypherpunk mandou ali, ó. Você não acha que o fato de todos os protocolos serem centralizados, ter um grupo de pessoas que decide o destino do protocolo, derrota o propósito de construir aplicações DeFi? Afinal, era para elas serem censorship resistant. Você tocou no ponto provavelmente central, né? Fora o fato delas ter muito pouca inovação de verdade. Existe inovação, não estou dizendo que não existe, mas tem pouca, tem muito mais copy e pasta. A maior parte dos projetos tem um nível de centralização altíssimo, não é nem concentração. Concentração é quando muitas wallets, aliás, quando poucas wallets detém uma porcentagem muito grande do poder sobre o protocolo, poder econômico, né? Mas a tomada de decisão também, muitas vezes, é só um time. é só um grupo de pessoas que decide de maneira unilateral. Tem uma porrada de... Primeiro começa o DeFi, depois começa o DAO, né? A gente acha que são dois movimentos distintos, a gente pode falar sobre os dois. Então a gente começa com DeFi, começa com Ethereum. E já tem um nível de descentralização discutível. Tecnicamente, é descentralizado? É. É uma rede autônoma, tem os mineradores, tem... É descentralizada, tecnicamente é descentralizada. Mas e a tomada de decisão, a governança do Ethereum? Pô, a gente acabou de ver, há 2 semanas atrás, uma tomada de decisão unilateral pelos core devs do Ethereum e deixa uma bomba relógio rodando no protocolo. E que eles tenham consciência de que isso vai aumentar o tempo de bloco. Consequentemente, com o aumento do tempo de bloco, você diminui a quantidade de transações que a rede é capaz de processar. Diminuindo a quantidade de transações que a rede processa, acontece o aumento natural do fee, que são as transações competindo por espaço em bloco. Quando a rede está vazia, tá tudo lindo, maravilhoso. Quando eu tenho um lançamento de macaco entediado, ou de crias do macaco entediado, a rede fica congestionada e o fee vai lá para o espaço, né? A gente já começa a ver um aumento de Ethereum aí. Desde já, agora em junho vai ficar mais caracterizado. Então, quando a tomada de decisão acontece por meio mais centralizado, aí não é nem concentração, é centralização. Isso não é só no Ethereum, mas no ecossistema do Ethereum como um todo. Mas no Bitcoin tem um monte de baleia. Tem. Qual o poder das baleias do Bitcoin sobre os rumos que o Bitcoin toma? Nenhum, né? Tudo que vai acontecer no Bitcoin passa por uma discussão, primeiro, da comunidade, passa também pelos core devs do Bitcoin, sem sombra de dúvidas, mas principalmente são discussões abertas, públicas. As pessoas vão falar o que é bom, o que não é, como funciona, o que é, tá, beleza. Teve bastante discussão, implementação de código, teste, criação das BIPs, teste, código, tal, beleza, tá tudo certo. Cara, vamos para consenso técnico através da mineração agora, para ver se os mineradores e quem roda os nós vai aceitar essa versão do software. Mas isso só acontece no final da reta, lá no finalzinho, já no ponto de chegada, né? Houve muito consenso, muita discussão anteriormente no Bitcoin, até se chegar nesse ponto de você colocar uma discussão técnica através de votação on-chain lá na frente. Enquanto no Ethereum as coisas acontecem antes dessa votação on-chain, né? Acontece por tomada de decisão dos core devs e depois é imposto. E quer, não quer, sai da rede. Aí a gente vai pro DeFi. Cara, quantos DeFi aí pega a própria Binance? A própria Binance. Só a Binance dá suporte no BSC. PancakeSwap tinha 2, 3 caras lá trabalhando na PancakeSwap, que é um dos maiores DeFi que tem na própria rede da Binance, que são anônimos e sem histórico anterior. Isso acontece para a maioria dos DeFi que tem no nosso mercado, né? Você tem 2, 3 pessoas que operam o GitHub da plataforma. O resto, você só aceita, né? Os caras determinam, inclusive, o que pode ser, o que não pode ser. A gente vai falar mais sobre centralização hoje, Cypherpunk. Então, essa centralização... Porque, e aí eu falo falei da concentração antes. Por que eu coloquei a concentração no mundo do Ethereum, de Ethers ou de tokens? Faz diferença, enquanto a concentração de tokens no Bitcoin não faz diferença para a tomada de decisões do protocolo. Por quê? Na forma como os DeFi evoluíram para DAOs, significa na DAO que as pessoas têm tokens para votar com esses tokens na tomada de decisões sobre o futuro daquele DeFi, através da DAO. E aí a concentração de tokens passa a fazer diferença. Porque quanto mais token, é proof of stake, quanto mais token o cara tem, mais poder ele tem, mas ele manda. A gente viu um caso na ENS recentemente, a gente acompanhou aqui no Morning Crypto, onde um dos diretores, fundadores do ENS andou falando um monte de umas barbáries contra uns grupos nos Twitter da vida aí. A comunidade foi Nadal fazer uma votação para tirar o cara da posição. Falou, não, um cara com esse tipo de pensamento e atitudes não condiz com os rumos que a gente espera para o ENS. Então vamos fazer uma votação? Vamos. Votaram para tirar o cara. Sabe o que o cara fez? Pegou os próprios, como fundador, o cara tinha uma porrada de token. Ele foi e votou nele mesmo. Pra ser, tipo, votou não. E não saiu. A galera, a comunidade abriu o processo de votação e votou pro cara sair. O cara, de uma maneira de ética, numa ética absolutamente discutível, foi lá e votou nele mesmo. Pra não sair. E não saiu. Porque ele tinha uma porrada de token. E aí, o ENS é o principal sistema de nomes de domínio descentralizados do Ethereum. Qualquer outro projeto que não seja o ENS, a comunidade do Ethereum rejeita. Por quê? Porque o ENS foi criado por aquela elite que controla o Ethereum e determina grande parte dos rumos do Ethereum. Muitas pessoas envolvidas lá do início do Ethereum, que eram devs lá do início do projeto do Ethereum, estão envolvidos com o ENS. E, cara, não entra nenhum outro projeto consegue ganhar a escala do ENS, nem querendo. E o ENS tem uma falha de design que é horrível. Você aluga o domínio em blockchain. Depois ele congela se você não pagar uma anuidade lá pro negócio. Eu acho que o grupo que desenvolveu ter um FII para se ajudar, eu acho perfeito. Eu acho que não tem nada errado nisso. Os caras, pô, gastaram tempo, desenvolveram a parada, puseram. Beleza. O cara ganhar um fizinho lá quando você pega o domínio. Mas fazer o primeiro, fazer o domínio ser renovado em blockchain não faz sentido algum. É só mais uma reprodução do que a gente tem no sistema tradicional. E o segunda coisa, antigamente você pagava um FII que voltava para a rede através dos mineradores, né? Você vou pagar o FII, vai para o minerador aqui, beleza. E agora que a grande parte dos FIIs são queimados, não vai para ninguém. Para ninguém. Não ajuda nem a manter a rede. Porque você tem um base FII que vai para o minerador, que você determina na transação, que é meio que fixo. Mas o restante do FII, que é o grosso do FII, é simplesmente queimado. Ou seja, você renova a parada e fica queimando o Ether. Não faz sentido. E por que isso? Mas quando criaram lá, eles não tinham ideia de que isso ia ser feito. Porque como é tudo feito no Ethereum. Hoje, o Ethereum funciona dessa maneira que a gente vê. Amanhã, a gente não sabe, porque pode ser que os core devs tenham uma decisão maravilhosa de uma hora para outra e os caras troquem um modelo econômico do blockchain. E o seu projeto, e você não tem mais como mudar seu projeto. Por quê? Porque o projeto está em blockchain lá, você não consegue fazer um update no projeto facilmente, né? Se o projeto foi feito, né, em blockchain. E como que fica? Pô, cara, é difícil. É difícil. Aí a gente começa a ver essas distorções gigantes. Teve lá uma votação num outro blockchain, aí num outro DeFi. Que os caras, era um blockchain na verdade, que os caras votaram para fazer um fork e remover as moedas de uma das baleias para tirar o poder de voto do cara. A comunidade olhou e falou assim, nossa, esse cara tem muito token, ele adquiriu muito token, então vamos fazer um fork e vamos tirar os tokens do cara. Aí fizeram o fork. E fizeram pro endereço errado. Transferiram as moedas do cara pro endereço errado. Aí tiveram que fazer outro fork pra poder acertar. Cara, é uma palhaçada, pra falar a verdade. Assim, tudo, putz. Né? E a gente vai ver mais disso ainda, hein? A gente vai ver mais disso aqui hoje. Vamos falar sobre essas tomadas de decisão unilaterais aí num ambiente que deveria ser mais descentralizado. O Terra Luna tem vários produtos sendo desenvolvidos. Como ficam os outros projetos? Game over? Não, continuam no Terra Luna. No Luna, né, principalmente. O que é Terra... É porque Terra era um projeto rodando dentro do Terra Luna, né, integrado ao protocolo. É, mas tem muito, o ecossistema é grande. A gente vai falar sobre o ecossistema Terra Luna hoje também. Mas vamos continuar aqui. Países, rapidinho, ó. Vamos lá para a Coreia do Sul e falar um pouquinho de terra, antes de qualquer coisa. Autoridades na Coreia do Sul começaram a chamar o staff do Terra Luna para bater um papinho. Tipo o SecBRL, que chega aqui e vem aqui trocar ideia aqui no chat com vocês de vez em quando, né? Mas lá, eles foram lá chamar a galera que trabalhava no Terra Luna e estão começando a fazer perguntas, entrevistando, né? Através do caso de investigação dos caras. Mano, isso aqui vai dar muita treta, porque você sabe como que é um funcionário que não tá contente com o trampo, né? O cara não tem não tem o porquê não trocar uma ideia, né? Não tem o porquê, não. Aliás, ele tem um incentivo pra trocar uma ideia com essa galera, né? Ah, só comentando, eu vi passar lá em cima, né? A SecBR falou, nem os mineradores têm tanto poder no Bitcoin, né? São mais os nós. Exatamente, é um conjunto. É comunidade, desenvolvedores, comunidade geral, nós, desenvolvedores, mineradores e quem roda nó na rede. Esse ecossistema tem poder de governança sobre o Bitcoin. Né? Nem minerador, isso foi comprovado, principalmente lá quando houve o fork da Segwit, né, em 2017. Ficou comprovado que nem os mineradores têm o poder absoluto sobre a tomada de decisões no Bitcoin. Então, Coreia do Sul começou a trocar ideia lá. Basicamente, mas a gente vai voltar nesse assunto, né? A gente vai voltar nesse assunto ainda, de Terra Luna. Vamos falar... Ah, nossa, cara. Antes, eu falei que ia voltar no assunto mais tarde, mas eu vou voltar um pouquinho antes. A coisa tá tão feia lá na Coreia do Sul, e no principal canal de TV dos caras... Ih, tem um vídeo... taxado. Eu assisti o vídeo mais cedo. Fui taxado. Vou colocar aí pra vocês. Se vocês quiserem assistir, estão fazendo, cara, no principal canal, num dos principais canais de TV sul-coreanos, fizeram um programa aí só pra falar sobre Terra Luna. A coisa tá feia lá. Ainda mais com o governo lá agora querendo puxar mais informações. Mesmo Terra Luna tendo se movido aí, a fundação tendo se movido pra Singapura. Os caras estão querendo avaliar aí se os caras tinham conhecimento ou não, se houve manipulação de preço e tal. Cara, vai dar muito... Eu tava rolando o vídeo. Não quer mais. E esse vídeo até é engraçado, eu ia até mostrar pra vocês. Cara, começa com uma banda. Eu falei, nossa, cara, é banda sul-coreana, deve fazer propaganda, sei lá, de chiclete. Né? Se fosse no Japão, ia ser propaganda de chiclete, de panela, sei lá, com uma banda rolando um metal, assim, né? Um rock and roll da hora. Que essas superproduções sempre é propaganda, sei lá, de chinelo, de chiclete ou de, sei lá, de suco de uva, né? Alguma coisa assim. Mas não, cara, os caras começam o vídeo com um AD do próprio programa do canal de televisão. Deles mesmos, os caras fizeram uma puta de uma produção com uma música e de repente os caras começam a cantar que, meu, JBC é legal, vem assistir o JBC, não sei o que, eu falo, eu já tô assistindo, mano, eu já tô aqui, você não precisa me impactar com a propaganda do seu próprio canal de TV que eu já estou te vendo, né, mas, mano, é incrível, então, se vocês conseguirem abrir aí, assistam, porque é legal, mas e depois aí entra detonando o Doku. Mas é legal. Eu só fiquei meio pau, falei, pô, mano, eu já tô te assistindo aqui, você não precisa fazer a propaganda pra mim pra vir te assistir, porque eu já estou te assistindo, né? Precisar não precisa, né? Por que não? Pois é, só pra reforçar, né? Eu fiquei rindo aqui, falei, putz, eu tenho que compartilhar. Então, mas aí saiu na TV, saiu no Korea Herald também. Cara, tá mó treta aqui, ó. Ó, Terraform Labs Coreia se dissolveu em 2021. Mas tá aí, recebeu uma taxada aí de 78 milhões de dólares, né? E cara, já foi taxada. E aí continua, né? Aí vai mó treta aí, do Kwon. Vai ter que se resolver lá nas terras dele lá. Sobre as tretas que ele aprontou aí. Né? Vai ter que ter muita coisa pra responder. Vamos pra UK. Cara, eu tive que rebutar o computador porque deu pau de novo na hora, um pouquinho antes de abrir a live. E agora as páginas, elas estão de birra comigo. Bom, saiu na mídia. Na verdade, foi um engraçadão aqui dos macacos entediados, que saiu falando que UK ia reconhecer o USDT e o USDC como legal tender. Uma moeda de curso legal no Reino Unido. E aí o cara começou a fazer mal propaganda. Ainda mais um macaco desse aí, ó. O cara tem selinho azul e tal. É desses influencers, né? De internet. Influencer aí de rede social, né? Aí, putz, a Coindesk veio aqui com um post explicar que, cara, não é legal tender. É regulação. São coisas diferentes. Ele fala que essas moedas, tanto o USDC quanto o USDT, as pessoas, o mercado pode receber. Não tem nada que proíba das pessoas receberem nos seus negócios pagamentos com o USDC ou USDT. E aí o cara começa a explicar o porquê que seria muito improvável o Reino Unido tornar o USDC ou o USDT legal tender. E começa de uma maneira super simples. Super simples. Falando, cara, o USDC e o USDT, se você tirar a última letra, tá se falando do dólar. E no Reino Unido se usa libra. Não vai tornar uma moeda baseada no dólar uma moeda de curso legal no Reino Unido. Não faz sentido. Aí ele começa a explicar que faz muito mais sentido os bancos lançarem uma stablecoin e essa ser regulada, baseada na Libra, né? Uma stablecoin libriana, aí, e ela passar a ser utilizada normalmente. Falou, mas qualquer um já pode usar. Então não faz sentido, né? E, por exemplo, ele falou, nem o dinheiro, por mais que o dinheiro cash, seja moeda de curso legal no Reino Unido, se você entrar num busão e tentar pagar com cash, o busão não vai aceitar. Por quê? Porque lá eles vão ter que pagar o cartão de crédito. Ou comprar o ticket antes. Não vai aceitar o dinheiro no busão. Falou, cara, é legal tender. Mas nem por isso significa que todo lugar vai aceitar. Então, não faz sentido. E os caras, você pode aceitar qualquer tipo de pagamento com qualquer coisa. Ele até fala aqui, ó, cartão de débito, de crédito, transferência bancária, cheque, pagamento, dinheiro mobile, PayPal. Nada disso é legal tender. Nada disso é moeda de curso legal. E beleza usar em UK. Não precisa pedir permissão para usar. Você já usa. Já tá ok, né? Só banknotes e coins são legal tender. Mas nem isso significa que é porque é legal tender que todo mundo vai aceitar. Né? E aí o cara vem aqui numa longa lista de explicações e aqui embaixo ele explica. Ele falou, cara, por legalizar, que é o que estão falando lá para aquelas bandas, entenda, regular. Regular por quê? Porque o governo entende, aí do ponto de vista deles, que... Ah, vou chamar o Ricardo. Por mais que eu queira falar, vou chamar o Ricardo, né? Vou falar aqui, ó. Cadê? Então, para legalizar, leia regular. Uso de stablecoins regulamentadas para pagamentos convencionais pode quebrar o domínio dos bancos no sistema de pagamentos do Reino Unido e potencialmente melhorar a inclusão financeira. Mas quais stablecoins se qualificariam? Olha lá, aí ele explica, cara, o USDC e o USDT não, o Reino Unido não usa dólar americano. Não faz sentido nenhum usar stablecoin, regulamentar uma stablecoin emitida, né? E nem as empresas, detalhe, nem as empresas que emitem tanto o USDT quanto o USDC, a Circle e a Tether, estão aí em terras da rainha, né? Uma tá em Singapura, a outra tá nos Estados Unidos. Então não faz sentido, não faz sentido. Mas para influencer de rede social, aí faz, né? Influencer de rede social adora falar as bobeiras dessa. Mas tá aí. Então, olha só, vocês... Tá virando um circle mesmo, né? Já é, mano. Já é. Não é nem circle, né? É um circus, né? É um circus, né? Pode colocar aí. É circo mesmo, né? Não é um círculo. É só um circo, né? Pois é. Helton, obrigado pelo Prime aí, cara. Ancap Cripto também. Não lembro se eu te... Falei obrigado? Obrigado, Ancap Cripto. Se eu não falei, me desculpa. Eu sou um relapso, tá? Me desculpa aí, mas tamo junto. Cara, 9 meses, mais um mineradorzinho chega aí, né? Mais um mineradorzinho. Sempre começa pela fase de falseteiro, né? Até virar minerador. Quando crescer, virar gente grande, vira um mineradorzinho, né? Mas bem-vindo aí, Ancap Cripto. Mais um. Nasce mais um membro, mais um mini-membro aí do Broco, né? Não, começa com picareta, não, doutor Oglos, não. Começa como falseteiro, né? Vamos, né? Tem os termos certos aí, né? Começa como falseteiro, aí vira validador, né? Aí vira minerador, né? Quando cresce mais, aí vira minerador. Aí sempre começa falseteiro, depois vira validador, né? Instalou um node aí, tá validando o bloco aí, virou um validadorzinho, depois vira minerador. Depois de minerador. Não, minerador, pô. Não, que depois vira scammer, nada. Vira shibento. Eu não sei o que é pior, cara. O cara vira shibento ou scammer, né? Não, dessa fase... Ele vira shibento ou scammer na fase em que ainda tá ou entre falseteiro e validador, ou acabou de virar validador e aí já acha que é gente, né? Tá na pré-adolescência. Acha que é gente. Aí esses aí... Eles bandeiam para os lados aí mais errado, né? Mas depois que vira minerador aí já tá com nível de maturidade, né? Eu tenho fé. Eu tenho fé, né? Pois é, fala mal, mas gosta desse povo. A ideia é essa, né? Não é por isso que eu tô com o poder aqui do microfone e da câmera, né? O Jim me concedeu esse poder aqui, cara. Eu vou fazer bom uso dele, né? O negócio é falar mal e falar na cara, né? Isso aí, pelo menos eu não tô escondendo, né? Pelo menos eu não tô escondendo. Né? Bom dia, lembra... Helton, é você, Helton! Mano do céu, cara! Meu Deus, Helton, não acredito! Eu li o Helton, eu vi que o Helton chegou aí de Prime. Óbvio que eu lembro do Helton, eu lembro de você, Helton. Caraca, mano, fizemos muito boulder junto lá na Casa de Pedra, mano, ali no Morumbi. Porra, Helton, porra, cara, que saudade, velho, que saudade. Fumando pedra não, mano, fumando pedra não. Respeita pelo menos o Helton que acabou de chegar aí, né? Caramba, que satisfação te ver por aqui, Helton, obrigado pelo Prime, cara. Ô, baita saudade de você, saudade das meninas. De vez em quando eu vejo os Instagram delas lá, né? Essa tranqueira, tudo casada, né? Tudo se ajeitaram na vida, né? obrigado aqui pela... A satisfação é minha, Helton. Super bem-vindo, cara. Muitas saunas juntos. Eu vou te dizer que eu e o Helton, a gente não foi pra sauna junto. Mas a gente fez, a gente segurou pro outro algumas vezes, assim, né? Fez uma SEG, não fez? Teve SEG, né? Teve SEG, eu não vou negar, né? eu não vou negar, é real isso aí, né? Na parede, lá foi, teve bastante, assim, né? É verdade, pô, faz parte do meu passado, vou negar pra quê, né? Ó lá, eu também segurei várias pro Helton também, mano. Foi, nossa, cara. Foi, né? Né? Mas, deixando a palhaçada de lado, senão eu vou ter que começar a banir um ou outro aí, né? Vou ter que começar a banir. Mas, putz, Helton, ó, cara, tamo junto. Valeu aqui pela presença, cara. Valeu aí por estar na audiência. A galera do chat é essa zona aí que você tá vendo aí, né? Essa bagunça aí é diária, né? Volta e meia tem que sair banindo esse povo aí, que o povo fica fora de controle aí. Principalmente quando descobre coisas do meu passado, né? Mas tamo junto. Helton espalha mais fofoca do Ed. Não, aí não espalha mais fofoca. O Helton chegou e já soltou uma. Já que era da Casa de Pedra. Já saiu mais uma aqui. Dá um tempo. Vocês querem tudo de uma vez também? Vocês são um bando de guloso. Vocês são um bando de guloso aí nesse chat. Né? Melhor... É, não, aí não. Luna... Sabe por quê? Porque Luna não segura. Não, né? Não tem como. Passado longo, diga-se de passagem. É, passado longo. Falar o quê, né? É vero? É true, pô. Passado é passado, né? Passado a gente não muda. Mas tamo aí. Ó, Helton, só cuidado. E vou te avisar também, cuidado que tem um monte de miliciano aí nesse chat. Tem uma facção que mora dentro do chat. É uma gangue. São milicianos, né? E essa facção é super perigosa. Então... Só fica esperto aí que tem um monte de gente de má índole aí. Já vai começar a perceber aí, né? Quem achou ruim, que eu falei, né? Que tinha gente, tinha uma gangue aí dentro, já se entregou. Já vai ver que já se entregou. Tem alguém aí que tá, inclusive, lutando aí, né? Pela liderança dessa facção e já se entregou. Só não vou falar quem foi. Não vou falar quem foi, mas... Né? E o pessoal costuma comprar os outros aí, vai com pizza, biscoito, bolacha, pão de queijo, mano. É dose. Cuidado. Helton, esse povo é perigoso, mano. Né? Vai dizer quem tem gente, Kim, que é a cabeça da gangue? Tem uns aí, né? Não, o pessoal já começa a jogar pros outros aí. Voltando. Nossa, até perdi o rumo aqui. Que satisfação aqui de ver o Helton por aqui, mano. Helton, super bem-vindo, cara. Deixa aí aberto o espaço. Todos os dias acontece o programa aqui. Todos os dias. Pela manhã. Então, vamos lá de UK. Vamos de Reino Unido pra Rússia. Vamos aqui pros nossos vizinhos. Aqui, informação de qualidade é divertido, né? É, pelo menos entediante não é. Entediante não é. Né? Pelo menos eu tento. Né? E, aí tem esse povo do chat aí que fica fazendo palhaçadinha aí, cara. Aí vai, né? F programa. Ó. Ah, é. Ó, Helton, tem Discord também, tá? Se quiser. Aí essa parte é séria. A gente tem um Discord... Onde a galera troca muita ideia, inclusive sobre coisas estranhas que acontecem no mercado, dicas, tem canais aí que falam de games, tem canais que falam de notícias em geral, tem canais que falam sobre coisas para se aprender, né? Mercado, viver de cripto e tal. Então a galera se ajuda muito na comunidade. A comunidade aqui é super bacana mesmo. Fora a galera da facção, que aí são endemoniados, esse povo aí é endemoniado, cracudo, né? Mas tem uma galera que se ajuda muito. Então, dúvidas, essas coisas, sobre cripto em geral, o pessoal costuma dar muita dica boa. Sério, não espanta a audiência. Não, eu tô trazendo a audiência, eu tô deixando claro pra audiência que existe uma facção endemoniada. Olha lá, eu falei, ó, quando eu falo, as pessoas acabam se entregando, né? Falei sobre, né, alguns endemoniados, olha só quem veio falar, que endemonha. Então se entrega, não sou eu, se entrega. Falei, ó, falei aí, vai lá, não é assim, tá se entregando. É assim que a gente joga a isca, mas vem assim, babando, né? Se ganhar alguma coisa, chama a gente. Não, aí se ganhar não tem essa, não. Se ganhar, você guarda pra você. Tem sorteio de Bitcoin todos os dias aqui. Ganhou, guarda pra você. Vai vir um monte de gente falar, ah, mas eu guardo pra você aqui, com carinho. Não, rende comigo. Não. Né? É tudo errado isso aí. Tudo galera do lado obscuro. É tudo da facção. Né? É tudo dessa galera aí. Tá? Mas então, galera do Discord lá, super gente boa, tem uns comandos no bot aí no chat. Pode guardar com você, só deixa a chave com o bloco pra caso você esqueça. Falei, mano, não deixa a chave com ninguém também não. Chave privada é sua, com você, por isso que a gente sorteia hardware wallets todas as vezes aqui no programa. Aqui tem WBEZO site, venha de DM. Putz, mano, nossa, os caras tão demais. Aí saiu do controle. Aí virou trapalhões. Aí virou palhaçadinho demais. Exosite, mano. Da onde foi essa, Welber? Porra, mano. Essa superou, velho. Já tava o WB suave e agora é Exosite, mano. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Que é isso, mano? Bom... Então, beleza, tem o Discord lá, galera, gente boa também lá. De vez em quando o pessoal marca uns encontros, vão numa pizzada ali perto da Paulista. Se todo mundo tem as chaves, é mais segurança, totalmente descentralizado. Todo mundo tem a chave, é totalmente descentralizado. É isso, você descentraliza sua criptomoeda com a galera, né? É isso, é tipo, é free comunismo, né? Free comunismo. Nessas horas, o bloco, o chat vira comunista. Né, na hora de compartilhar o seu e tornar o seu nosso, o chat vira comunista na hora. Principalmente se é para compartilhar suas criptomoedas, né? Mano, a galera vira comunista assim, ó. Né? Bloco comuna. Pois é, nessa hora o povo aparece, né? Se transforma rapidão. Por falar em comunismo, nem é comunista mais, né? Mas vamos falar de Rússia. Cara, saiu uma nota do governo russo dizendo aqui que a Rússia, neste momento, a mineração na Rússia está consumindo 2% da eletricidade do país. Se liga. Ricardo, chega aí. Você sabe o quanto a mineração representa no mapa geral da geração de eletricidade em nosso país? E eu vou te dizer, mais de 2%. Mais de 2%, isso, cara. É mais do que o custo da eletricidade para a agricultura. Não podemos deixar de reconhecer a mineração nesse sentido como uma atividade industrial ou indústria. Pois é. E os caras falam, ó, a gente não vai deixar de reconhecer. É uma atividade industrial, cara. 2% da eletricidade do país, né? E aí os caras identificando e reconhecendo como indústria, os caras vêm área aí para fazer investimentos, né? Cadê o Ricardo? Ricardo, chega aí. Achamos que também falaram? Que para estimular o investimento, vice-ministro de Comércio, principalmente em capital fixo, podemos discutir questões de mineração. Isso é a criação de data centers e infraestrutura relacionada. Cara, a mineração é nada mais, nada menos que a criação de data centers. Tá aí os caras. Não mude o clima, mude o código. É, isso é da cabeça. Isso é da cabeça de uns malucos aí que querem... obviamente, alterar o sistema de mineração do Bitcoin para que possam ter a possibilidade, né? Para que abra-se a possibilidade de controlar o Bitcoin através de poder econômico. E os caras têm o poder de imprimir dinheiro infinitamente, como fazem na Argentina, fazem nos Estados Unidos, no Brasil, aqui na Europa. Eles podem tomar controle. A gente já falou mais cedo aqui sobre a tomada de controle através da concentração de poder econômico, né? Transformar o Bitcoin em num tipo de mineração de validação através de poder econômico abre as portas para que eles possam controlar o Bitcoin, né? O Bitcoin vai permitir? Acredito que não, né? Acredito que não. Acredito que nem as comunidades, nem os devs, nem os mineradores e nem os validadores através dos full nodes vão aprovar um tipo de mudança dessa no Bitcoin, porque não faz sentido. Bitcoin é sobre liberdade. Bitcoin é sobre descentralização, desintermediação, auditabilidade, transparência. Não é transformando o Bitcoin em Proof of Stake que a gente vai continuar tendo todos esses benefícios que o Bitcoin trouxe pra gente. Oi, Ricardo, sua voz é perfeita, tem recebido salário? Tem, o Ricardo tá trabalhando direitinho, ele é pago aqui todo mês direitinho, tá? Não vem encher o saco aqui da galera que tá trampando aqui, não. Os caras tão trampando, tá? Marcelo tá trampando, Ricardo tá trampando, a Sabrina tá trampando, né? Tá todo mundo trampando direitinho aqui, recebendo seu salário, todo mundo feliz. Não vem dar de regulador e vir fazer igual a Coreia do Sul, vem querer falar com os meus bots, não, agora. Vão querer o quê? Entrevistar meus bots pra quê? Quer trocar ideia com os bots pra quê? Qual o seu interesse? Né? Quer causar intriga. Quer jogar os bots contra meu programa, que é o programa aqui, né? Olha lá, ainda fica se referindo aos bots. Ricardo, olha só isso. Se referindo ao Ricardo como fauna. Vê se pode. A pessoa não tem respeito. Olha lá, você vai arrumar treta, sabe com quem? Com a Dani, Kim. Com a Dani. Vai falar, vai zoar o Ricardo de fauna? Você vai arrumar treta com a Dani. Só tô dizendo. Vê se é por esse caminho mesmo que você quer ir, tá? Só tô dizendo. Não sei se esse é o caminho, o melhor caminho, né? Pois é. E aí? Você mesmo. Você sabia que esse dia ia chegar. Você não me escuta, mas você continua nessa palhaçadinha aí. E esse dia chegou parcialmente, mas tá chegando com força. Vocês sabem do que eu tô falando? Vocês sabem do que eu tô falando. Fundador da Shiba apaga todos os posts nas redes sociais. Apaga todos os posts do Twitter. Apaga todos os blogs de Shiba Inu e desaparece. Chupa. Desculpa aí. Tá? Toma. Vou até pôr essa aqui pra vocês. Deixa eu contar uma história triste. No dia de ontem, o fundador do Shiba Inu, ele veio a público aí dizer que falou, ó, eu tenho dito desde o começo, eu não sou ninguém, eu não sou importante, né? Então eu sou só um cara que não vai ter consequência nenhuma, tal. Eu sou só um cara escrevendo num teclado. Eu sou substituível, eu sou Ryoshi. Ah, mano. O cara apagou os blogs do Medium. Inclusive, ele apagou o blog do Medium. E alguém esperto foi lá e recriou o usuário, tá? Fiquem espertos aí, tá? Por quê? Como que você identifica isso? No endereço original, os posts originais onde ele se apresenta e tal, estão dando lá um 410 no Medium, dizendo que o usuário desativou ou apagou a conta. Mas este usuário do Medium já está de volta, tá? Então... tá aí o post. O que acontece? O pessoal já está dizendo aqui, ó, com 148 followers. O cara voltou. O cara, né? De 20 horas atrás. Os caras já registraram. Foram lá, o cara apagou as contas. Sumiu do mapa. No Twitter, o Twitter continua o Twitter original dele. Só que sem nenhum post no Twitter. Tá? Cadê? Ó. eu fui dar uma olhada lá no replies, mídia, tudo. Ele limpou o Twitter mesmo pra valer. Apagou, mas a conta ele manteve porque a conta aqui é de fevereiro do ano passado. Mas essa conta já existe, é a conta original dele, né? Essa conta aqui continua. Mas no Medium ele apagou todos os blogs da Shiba que ele tinha acesso e tal, e desapareceu. Mandou umas notas aí no mercado dizendo que tem dito desde o início, não sei o quê. A comunidade, o líder do desenvolvimento, falou: não, a gente não precisa dele, a gente, o Shiba Army vai continuar desenvolvendo e não sei o que e tal. Então, assim, os caras estão pedindo pra vocês aí, a galera da gangue, continuar mantendo eles ricos, né? O cara que criou a moeda Shiba, que fez isso lá em 2 minutos, né, lançando um token no Ethereum, né? Ele tá rico o suficiente já, ele falou assim: ah, vocês são trouxas, vocês continuem aí, beleza, né, eu tô fora, já tô, pra mim já deu, eu já tô bem, né, obrigado, acho que ele tem muito a agradecer. E aí, cara, o cara sumiu em definitivo agora, fica na mão da comunidade, continuar os desenvolvimentos aí e deixar a Shiba viva, né? Então agora, o que eu tenho para dizer para a comunidade Shiba é: tenham fé, porque F, né? F. O cara, mano, a grande diferença aqui é que teve gente comparando ele com Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto trouxe uma das maiores inovações da nossa era, deste século, né? Esse cara, ele só pegou um código, fez um copy-paste do código e publicou. Fez um meme, era pra ser uma meme coin. Tá ganhando vida meme coin, surfando na hype, depois da onda da Doge, aí do Elon Musk. Depois de terem falado aí, começaram a publicar Shiba. E fez Shiba ganhar vida e tal. E a galera tá aí fazendo festa aí no cassinão. No cassinão. Qual o contrário de filantropia? Tipo, os pobres dando dinheiro pros ricos como caridade. Ah, eu acho que isso chama sociedade, né? Não é assim que funciona? Os cracudos da Shiba vão continuar igual. Filantropia... Gostei, filantropia é boa. Gostei dessa aí. Tem filantropia e tem pilantropia também. Ah. Ó, vendeu parte quando tava no ATH, né, Welber? Pois é. Ah, é isso, cara, ó. Vendo o terreno Shiba no metaverso, próximo à praia, pé na areia. Até isso os caras têm, né? Mas tá aí, o cara veio a público. Ele tava há 1 ano meio que sumido, esse maluco aí, né? Não tava postando e tal. E aí ele voltou apagando tudo. Tipo, tentando apagar os rastros, né? Pode ser que estivesse por trás aí de outros projetos, né? Não sabemos, Com a quantidade de dinheiro que esse cara fez, ele pode estar por trás de diversos projetos, né? DDK, obrigado pelo follow. Valeu, tamo junto. Mano. O Rodrigo já chega já vendendo terreno mesmo, né? Bob Marlon. Considero a inovação do Satoshi a mais importante de todas, pois a evolução da humanidade só é possível quando a riqueza produzida nas gerações passadas consegue ser conservada e passada adiante. Estávamos retrocedendo nesse aspecto. Às vezes não consigo conceber a grandeza real do Bitcoin, sinceramente. Eu acho que nem é só esse aspecto, mas esse é um grande aspecto, Bob Marlon. Eu acho que é um aspecto muito relevante, né? O Cypherpunk mandou ali, ó. Se ele automatizou o processo de deletar tudo, ele podia disponibilizar isso para a comunidade como inovação, pelo menos isso. Pois é, né? Pois é. Fazer rápido, né? Pois é, isso eu queria comentar com vocês aí, pros chibentos. o Shibentos, o pai do Shibentos aí, tchau. Resolveu dar tchau. E deixar tudo pra vocês aí, né? Obviamente que ele já guardou o dele. Diferente de Satoshi Nakamoto, que além de trazer inovação, as moedas que seriam aí de propriedade de Satoshi Nakamoto nunca foram movidas nesses últimos 10 anos, 12 anos, né? Caminhando para 13. Agora é Shibai Bai. Shibai Bai. Essa eu gostei, Shibai Bai. Então tá rolando uma movimentação muito grande das baleias de Shiba aí. Tá rolando uma pampada, tá? Diferentemente do que o pessoal fosse esperar, ah, mas ele saiu, desapareceu. Não. A comunidade, esse dev principalmente, aí o Shibetoshi... Não, não, Shibetoshi Nakamoto é outro. Qual que é o nome dele? Perdi o nome do cara aqui, é o... Não, é Shibetoshi Kus... É Shitoshi Kusama. Deve ser isso, Kusama. Esse maluco aqui. O Shai Toshi, né? De Shai. Ah, ele é tímido. Pois é. E ele tá dizendo que, cara, é pra galera continuar acreditando e tal, né? Paciência. O pessoal... Teve gente falando que não era ele... Ele não tinha apagado as redes, nada, mas sim, ele apagou. Né? Ficou muito claro que isso apagou e provavelmente ela foi controlada por alguém e recriou a conta com o mesmo nome. Os links antigos não batem mais. Os links atuais são novos, super recentes. E a galera tá aí, né? Então, a comunidade Shiba é a última remanescente aí. Os devs estão trabalhando aí em metaverso, NFT, esse monte de coisa. Eles vão continuar fazendo, dando a pampada, porque eles estão entubados de Shiba. É interesse deles continuar pampando a moeda. Então, a comunidade tem que continuar comprando para poder pampar para eles ficarem mais ricos, né? Lembrando aqui, e quando a gente olha para Shiba, isso aqui tem muita relevância. A gente olha para a quantidade de holders Shiba, a gente vê que tem um total atualmente de mais de 1.100.000 endereços, né? E que os top 100 holders detêm aí mais de 80% de todas as moedas. Lembrem-se disso. Lembrem-se disso. De mais de 1.100.000 wallets, apenas 100 detém mais de 80% de todas as moedas Shiba. Tá? O cara acabou de sumir, apagando as redes. Ou seja, nem consideração pela comunidade que ajudou ele, que manteve ele tão rico, nem consideração pela comunidade o cara tem. Nem relacionamento com a própria comunidade o cara tem. Ele tocou o dane-se. Ele virou assim e falou: galera, falou, fui. E vazou, inclusive apagando blogs e posts nas redes sociais. Eu não sei mais o que falar de sinais em relação a Shiba. Eu não sei mais o que falar de sinais em relação a Shiba. Né? Não sei. Tipo, não sei. Assim, sinais estão aí. Eu ia falando, sinais estão aí. A gente discute os sinais, né? A gente discute os sinais. Lembrando que eu sempre faço uma boa distinção. Brincadeiras à parte... A gente sempre faz a distinção bem clara aqui no programa. A gente fala sobre o Bitcoin, a gente fala sobre as criptomoedas em geral. Bitcoin é uma criptomoeda? É. A primeira que funcionou e a mais antiga, né? A que melhor funcionou. E tá aí, funcionando. Então a gente fala de Bitcoin, a gente fala de criptomoedas em geral, separando as duas classes. A gente fala de altcoins, sendo cripto ou não. A gente fala de tokens, a gente fala, obviamente, de NFTs, que são tokens, a gente fala de memecoins, então aí, existem, e a gente fala de shitcoins, né? Shitcoins. A Shiba, ela foi criada para ser uma memecoin. mas ela conseguiu se tornar uma shitcoin. Ela, pra mim, ela perdeu o status de token, perdeu o status de memecoin. Assim, pra mim, né? Minha opinião pessoal, eu acho que perdeu. Eu acho que ela conseguiu ir lá pra última categoria, da mais distante das shitcoins, que são aquelas que a gente fala, cara, nem de brincadeira, fica longe disso, não vale a pena. Você pode, cara, você vai ficar, uma hora você vai ficar triste, uma hora vai, né? Pode ser uma felicidade momentânea, quando a galera vai no cassino, a felicidade é momentânea. Agora, você vai lá dar all-in, né? Vai no cassino dar all-in pra ver quem que leva, quem que ganha, né? Memecoins e shitcoins são dois lados do mesmo bloco. Não, aí você tá zoando o bloco. Aí não zoa o bloco. O bloco também merece. Aí você tem o bloco, né? Aí você tem o bloco. Shiba não é meme, rapaz. Shiba é pior que memecoin. Dogecoin é meme, né? Shibentes não fica triste uma hora, fica triste o tempo todo. Respeita. Coitado do Shibentes. Ah, mas assim, cara, tá aí, ó. É mais um sinal aí de palhaçada da Shiba, falta de respeito com a comunidade. E o interesse único e exclusivo é de fazer os caras ficarem mais ricos, tá? Lembre-se que toda a movimentação, especulação que você faz com Shiba, quem você tá beneficiando são esses caras que estão fazendo aí pra eles, né? Você é só uma peça. É só uma peça nesse xadrez aí, para deixar aqueles caras mais felizes. E o cara tá feliz o suficiente para falar assim, dane-se comunidade, dane-se qualquer projeto que esteja sendo feito. Galera, tô feliz, tô satisfeito, tô ricão aqui, ó. Tô ricão, provavelmente ele tava lá nas Bahamas, lá, e falar, ah, mano, a galera ainda tá falando de Shiba, mano. Eu tô em outra, eu tô aqui curtindo minha Lambo, né? E apagou tudo. Os BR tem que se unir e lançar Caramelo Coin. Chega de Shiba. Pois é, né? Eu acho que tem Caramelo Coin, viu? Falou, Tim. Sem meme. Eu acho que tem Caramelo Coin. Sem meme, eu acho que tem. Real. Antiga já. Eu acho que tem. Podia ser a gente. Eles vão lançar a moeda do bloco, né? A moeda do bloco lança Caramelo Coin. Mas já tem. Caramelo Coin é antiga. Antiga. Ah, tinha DeFi. Foi até um amigo do Bitburger que fez. Olha lá. Os caras vão longe, velho. Você acha? Mano, são ligeiros, cara. Os caras são ligeiros. 5, 2, 1 mudando pra Caramelo Coin. Olha lá. Olha lá. Mas cai de uma, vai pra outra. Desgraça, mano. É a real. Ah, mano. Lá vai, lá vai. Bom, vamos lá. Vamos então falar de terra. Vamos falar da terrinha. Vamos falar da terrinha, né? Vamos falar da terrinha. Bom, fizeram o fork no domingo. Fizeram o fork. Lançaram o novo blockchain. Luna se transformou em Luna Classic. Aquela Luna que a galera conhecia virou Luna Classic. Lançaram a Luna 2, que é a sucessora da Luna Classic, começando do zero com 210 milhões de unidades. Estão sendo distribuídas através de exchanges e airdrops para os detentores da Luna antiga, em diversas porcentagens diferentes que a gente já acompanhou aqui. A gente viu a proposta, a gente acompanhou as votações e acompanha o que aconteceu. Bom, isso aqui fala bastante sobre Luna antiga. O que aconteceu com Luna? Isso aqui é F, tá? Isso aqui é um F gigante. Gigante. Depois que eles fizeram o fork, alguns validadores da Luna antiga, da Luna Classic, não atualizaram os oráculos. Não atualizaram as fontes de dados de onde eles estavam coletando o preço da moeda. Vamos vincular isso aqui com a conversa que a gente teve mais cedo sobre centralização. tá? Sobre centralização. Então, parte dos DeFi que rodam no Luna antigo, vamos falar de Luna Classic, tá? De Luna antigo aqui. Parte dos DeFi consultavam dados sobre valores e quantidades e tal, através de validadores. E nessa treta toda aí, não atualizaram seus oráculos de preços. É o que aconteceu quando a moeda virou Luna, a moeda LUNC, é que nem Ethereum virou Ethereum Classic, né? Que é o Ethereum Classic era original. No caso aqui, LUNC é Classic, né? É o original. Os oráculos fizeram uma baguncinha e misturaram as bolas, acharam que era tudo a mesma coisa. Era tudo a mesma coisa. Se a gente olhar no CoinMarketCap, vamos ver o preço da LUNC. LUNC, neste momento, custa 0,0001 dólar, tá? E Luna? Putz, Luna deu uma pampada, a gente viu aí, né? 48%, tá 9,80, a galera tá pampando lá. O que aconteceu com esses validadores? Como os validadores não atualizaram o preço, eles estavam traqueando o ticker Luna, não LUNC. Então os validadores continuaram traqueando o ticker Luna. E aí fizeram uma baguncinha e trocaram no mundo descentralizado aí desses DeFi. Ao invés, quando você consultava o preço da LUNC, vinha o preço da Luna. Ou seja, ao invés da pessoa, do sistema, né? Considerar que a pessoa que tinha uma unidade da moeda, o equivalente em dólares, 0,00001 dólar, o cara tinha aí 5, 6 dólares. Começou lá com 18, né? Começou lá com 18. Bom, o que aconteceu? Como os validadores estavam vendo o preço errado e achando que as pessoas tinham mais dinheiro do que elas realmente tinham, as pessoas começaram a entregar suas LUNC como garantia de empréstimo. E começaram a tomar empréstimo, baseado na quantidade de LUNC que elas tinham. Aí, elas pegaram esses empréstimos e compraram outras criptomoedas. E nessa brincadeira, os caras drenaram os fundos da Mirror Protocol e de outros DeFi do universo Terra que estavam conectados. Porque, como a galera não atualizou, e vamos falar de novo de centralização, alguém teve que ir lá na mão fazer uma atualização num DeFi que deveria ser descentralizado para atualizar a fonte de preço da criptomoeda, o preço da criptomoeda. Como um ser humano não foi lá fazer, e tinham diversos DeFi apoiados, buscando preço nesses oráculos, que também deveriam ser descentralizados, mas aparentemente não são. Os DeFi calcularam errado o valor da moeda, pessoas aí passaram a se tornar milionárias do dia para a noite, tomaram empréstimos utilizando a moeda X, né, a moeda LUNC, a moeda morta, que ao invés de ter, de repente, quem tinha milhões, ao invés de ter algumas centenas de dólares, tinha milhões de dólares de uma hora para outra. Tomaram empréstimos, porque o sistema calculou o valor errado, compraram outras moedas no mercado, se deram bem em cima de um DeFi. Então a gente volta, falei lá no começo que a gente ia voltar a falar de centralização. Tá aí mais um exemplo onde o nosso DeFi aparentemente não é tão decentralized finance assim. É DeFi a vida. Pois é. Então tá aí. Teremos outros problemas como esse? Teremos, sem sombra de dúvida. Então, mais uma má notícia aí no ecossistema Terra Luna, onde seus principais DeFi foram, vários deles, drenados, porque alguém não foi lá e atualizou. Essas oportunidades eu não pego. Bitburger, se você tivesse me acompanhado no Twitter, sabe? Se você desse atenção pra mim, ontem, se você desse atenção pra mim, você teria visto quando eu postei no Twitter e falei, isso está acontecendo agora. Agora, hoje, neste momento, dia 31/5, já resolveram. Mas ontem, quando estava acontecendo ainda, eu avisei no Twitter. Eu fui lá no Twitter, postei e falei, olha, isso aqui está acontecendo neste momento. Né? Mas não pega a oportunidade, por quê? Porque provavelmente não me deu nenhum follow. A falta de consideração é tão grande que nem follow no Twitter o Bitburger me deu. Nem um followzinho no Twitter, assim, não tô pedindo dinheiro. Nem um followzinho lá no Twitter. Eu aposto também que não foi no YouTube e não clicou lá, né, pra se inscrever no canal do YouTube, nem no Discord, né? Se bobear, tudo bem, eu vou considerar aqui que tá inscrito aqui na Twitch, tá? Então eu não vou pegar tão pesado o Bitburger. Mas faltou um follow ali no Twitter, porque eu avisei ontem no Twitter, enquanto estava acontecendo. Pô, Ed, eu não tenho tempo de ficar no Twitter, ainda não. Depois ele quer dar tapinha nas suas nádegas. É, pois é, meu. O cara quer vir aqui, vir brincar aqui no parquinho, mas não quer nem dar um follow no Twitter. Ah, quer o quê também, né? Depois reclama. É, já passar, não, olha lá. Ah, é palhaçada, cara. É palhaçada isso aí. Ah, e outra. O André Julião acabou de lembrar outra. Erraram nas quantidades do airdrop. O pessoal do Terra veio a público. Eu acho que eu tinha a notícia aqui também. É, eles falaram aí no Twitter. Eu até separei esse tweet. Tá aqui, eu tenho esse tweet também. Cadê aqui, ó? Tô carregando aqui. Não tenho. Mas eles falaram no Twitter. Pô, eu tinha isso, cara. Eu não salvei. Eles erraram as quantidades do airdrop da Luna nova. E eles falaram que vão acertar isso e redistribuir o airdrop corretamente. E quem tem Luna nas exchanges aí vai receber mais alguma Luna aí depois. Tá? Pois é. É isso aí, André Julião. É amadorismo, né? É amadorismo. E o pior, já estão falando aí e confirmaram lá na fundação que o Dogecoin vai lançar, tá com planos aí para fazer o design de uma outra stablecoin, para ser construída em cima aí do Terra 2. Então fica de olho, fiquem espertos, né? Principalmente se o modelo for piramidesco, ponziasco, né? Como era o anterior aí. Ah, é tudo baseado num único caso de uso, que promete aí uma porcentagem X e recompensa 20% ao ano, tal, que a gente sabe que não se sustenta, né? Então, aí vai. E aí os caras, por causa desse novo airdrop aí, inclusive o preço aumentou na Binance. A Binance dizendo aí que vai redistribuir. Eu quero ver que zona que os caras vão fazer. Certeza, cara. A Binance vai pegar pra... Mano, tudo bem. Eu acho que a Binance até vai distribuir alguma coisa. Mas como você não tem como saber, a Binance vai guardar uma porcentagem pra ela. Teve bastante prejuízo, né? Então... Tem notícias aí. Vamos... Os caras aguardem. We went to zero! Yeah! Pois é. Né? A Terra foi destruída várias vezes. É uma atrás da outra, né, Breno Luz? É uma atrás da outra. E aí, quem se deu bem nesse circo, nos circos, né? É Tron. Porque tem um monte de tronchinhas que seguem aí e que resolveram migrar depois que Terra morreu. O Tron começou a dar aí 30% de yield anual. Os caras migraram as suas moedinhas para Tron. Então tem um monte de tronchinhas que foram lá para Tron e transformaram a Tron neste momento no terceiro maior DeFi do mercado, principalmente por causa da movimentação. Olha só, isso aqui aumentou quase 50% o volume de transações aí na Tron. Pô, aí, o que eu vou falar? Só essa semana foi 13%. E a galera tá indo. E aí, qual é o diferencial? A gente já falou sobre os diferenciais aqui, né? Bom, o que a Tron tá oferecendo de tão novo? Bom, a Tron tem uma stablecoin chamada USDD. E também não tem collateral, não tem garantia. Ela é só governada por smart contracts, tá? Um USDD equivale a $1 em Tron. Toda vez que o valor baixa, né, as pessoas compram, porque o valor está mais baixo, e fazem que o valor suba, né? E aí ele emite mais Tron ou queima também para contrabalancear a moeda. Parece familiar? Parece, né? Começou oferecendo 30%. Neste momento está em 23%. Começou em 30%. Neste momento está em 23%. Tá lá. E aí você vai, né? Ó, tem lugares, tem uma plataforma. Olha só, isso aqui é muito meme. É meme pronto. O nome da moeda é Tron, criada pelo Justin Sun, beleza? Ok. Qual que é o nome do DeFi? O DeFi que tá fazendo os empréstimos aí. Just Land. Qual outra plataforma que tem? Tem uma plataforma chamada Sun, onde os caras estão dando 64% para dar liquidez aí no par USDD-TRX. 64%. O Justin Sun Land aumentou aí horrores, né? E que mais dentro do ecossistema da Tron que tem? Ah, tem o Just Stables. Tem o Sun Swap, a lá WB Swap. E tem o Sun.io também, né? É isso aí, Balotinho. Tá cheio de troncadilhos, né? Tá cheio de troncadilhos. É inacreditável, cara. Inacreditável. Mas tá aí. Cai quem quer, né? Cai quem quer. O modelo é o mesmo. É muito parecido. Vai que vai, né? Vai que vai. E a galera louca, cracuda, louca aí pra ficar apostando no cassinão, moveu os fundos pra uma outra plataforma que agora tá dando 23%. Começou em 30%. Há quanto? 2 semanas atrás. 2 semanas atrás estava em 30%. Já está em 23%. Já está em 23%. Quando eu termino a live falando aí, juízo com seus investimentos, porra, galera, eu não tô, porra, eu tô sendo literal, mano, juízo com seus investimentos, pelo amor de Deus, né, porra. Ô, mano, é uma atrás da outra, cara, vocês estão buscando desculpa pra ficar chorando, né, ficar brincando no cassinão, aí tipo os cracudão lá, não consegue ficar sem a droga, mano, vocês estão tudo maluco. Paulo Varasquim, obrigado aí, ó. Paulo Varasquim dropou vários subgifts, enquanto 4 subgifts aí no chat. Captain Cos, Bob Marlon, Fish Manguin e Fairstyle. Agradeçam, Paulo Varasquim. Vocês se tornam membros do bloco. Tá? Como membros do bloco, vocês não vão tomar AD. Vocês podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Gears Edition, que a gente vai fazer logo mais, assim que chegarmos a 450 inscritos. Já estamos com 32. 7% da meta já foi atingida, né? Será que até o final dessa semana a gente chega em 10? Não sei. Estamos a caminho, né? Estamos a caminho aí. Olha lá, se querem perder dinheiro, envia pra mim, né? Eu faço o melhor uso. Pois é, Ritmo, eu tenho certeza que você pode cuidar como ninguém do dinheiro dos outros. Tá tão louco pra perder dinheiro, né? Peter Flag, obrigado aí, ó. Acabou de dropar 5 subgifts pro chat também. Ué, quem que ganhou? O Zergonipal, Henry Seixo, The True Peter Park, Relelê. Relelê é ótima, adorei. E o Cobrinha, agradeçam o Peter Flag aí. Vocês se tornam membros do bloco, mineradores, mineram bloquitos mais rapidamente, podem participar da DAO, não tomam AD, podem participar dos sorteios da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que a gente vai abrir assim que chegarmos a 450, e poderão participar dos sorteios, enquanto forem inscritos, dos itens, acessórios do bloco para os membros do bloco. Hype Trem, pessoal. E estamos de Hype Trem. Quero ganhar outra Ledger no próximo sorteio aí. Lembrando que quem dropa subgift no chat aí de presente, também ganha 1.500 bloquitos por subgift de presente. Então, ganha-ganha. O chat ganha, ganha bloquito também. E 1.500 bloquitos equivale a 3 tickets a mais. Então, para cada subgift, você ganha mais 3 tickets no sorteio. Ô, Fábio, obrigado também. Mais 5 subgifts aí. E os 100 bits, obrigado pelos bits. Obrigado aí pelos 5 subgifts. O Fábio dropou aí subgift pro Pedinho Henrique, pro Rony RCS, pro Barroso 85, Drama Boy e pro... Porra, mano. JX... Ah, deve ser Jorge. Deve ser o Jorge com X. Jorge com X, né? Deve ser o Jorge com X. Agradeçam Fabilians aí, Fábio Oliva, e vocês também se tornam membros do bloco e tem todo esse monte de benefício que eu acabei de falar aí. Tá? Meus bloquitos vão ser corrigidos pela inflação. Aqui não tem inflação de bloquito não, mano. Aqui é só através de mineração. Ou você pode perder se fizer suas apostas nos cavalinhos errado, né? Ou pode ganhar se acertar os cavalinhos também. Né? De repente os caras acertam os cavalinhos aí também, né? Farma aí uns bloquitos. Nas apostas aqui pro dia seguinte aí da variação das moedas também dá pra farmar uns bloquitos aí, né? Ô, Paiva, obrigado também, cara. De Paiva 90. Tamo junto. Obrigado pelos 5 subgifts. Quem que levou aí foi o Kelvin J123, RF Modesto, Arcanjo SDI, Jackson Plartos e Tifulado. Tifulado. É isso aí. Eu até que ler Eu tenho que ler algumas vezes pro cérebro tentar assimilar. Tifulado. Agradeçam de Paiva aí pelo subgift. Tá? Parabéns aí pra vocês. Falta pouco pro Galupira. Olha lá, estamos no level 3 do Hype Train. Galupira só se chegar a 5. Aí tem Galupira, tá? Então, galera, fiquem espertos aí com as suas peripécias, aventuras aí nas terras sinistras de Justin Sun. Porque tem uma grande verdade aqui, que eu não posso deixar de comentar. Nas terras de Justin Sun, Justin Sun nunca perde. Ó, Alex Nozoi também dropou uma subgift aí pro Off Crypto. Obrigado, Alex. Alex Nozoi gifted dinheiro. Olá, cheiro pro Off Crypto. Off Crypto, agradece o Alex. Você também se torna membro do bloco e pode participar aí dos sorteios, minera bloquito mais rápido e mais esse monte de coisa que eu falei aí, tá? De benefício para quem é inscrito aqui no bloco. Tá, e o Alex, o Paiva, o Fábio Oliva, Paulo Varasquim, Peter Flag e outros que droparam subgifts ganha aí 1.500 bloquitos por cada subgift dropado. Tá? Bom, continuando na onda do DeFi, houve o lançamento aí na Cardano de um swap novo. Na verdade é uma bridge, né? Até aqui, ó, é um... Cadê? É uma bridge cross-chain chamada Lagon, né? Uma cross-bridge. É um... Justamente para conectar a ADA com os outros blockchains, você poder levar tokens de outros blockchains para a ADA e vice-versa. Então, culminou com o lançamento, culminou com o aquecimento do mercado do Bitcoin, onde até o Ethereum subiu um pouquinho. Diversos tokens, shitcoins, memecoins, tudo acabou ganhando fôlego de ontem para hoje. E a Cardano, com esse lançamento que culminou justo nessa começo de subida aí, aquecimento do Bitcoin, mano, ela subiu 30% de ontem para hoje. Cardano deixou a galera feliz aí de ontem para hoje também. Conectada seria um baita do nome bom. Pois é, concordo contigo. Vai, eu vou dar uma pratada aqui, mas foi boa. O nome é bom. Joseira, o nome é bom. De um projeto aí, né? Conectada em ADA, né? Boa, bom nome. Gostei. Seria boa. Boa, essa. Ah, mas o Balotinha ali em cima já mandou também, né? Estaria Cardano finalmente dando em algo? Sei lá, né? No longo prazo parece que Cardano tem uns fundamentos interessantes aí pro projeto. O duro é que demora. As entregas acabam sendo mais longas e tal, mas tá entregando, né? Isso aí não tem muito o que falar, não. Estão entregando. Passando rapidinho pelo Ethereum, eles vão fazer agora, tá programado pro dia 8... Mano, errei todos os botões. Queria colocar só o QR Code na tela. Errei todos os botões. O Ethereum vai fazer o merge na própria testnet. A gente já tinha falado disso que aconteceria. Logo mais. Completou aí? Paramos de level 3, né? Tá entregando os emoji aí, ó. Tem uns emoji diferentes, né? Tem uns cachorros aroio, tem... Nossa, tem uns bichos estranhos aí. Então eles vão fazer, tá programado aí pro dia 8 de junho agora, tá? Semana que vem praticamente, né? Semana que vem. O merge. Então, cara, é um dos fatos aí que a gente tem que acompanhar, um dos acontecimentos que a gente tem que acompanhar, não é fato ainda porque não aconteceu, mas é um dos acontecimentos que a gente tem que acompanhar, porque vai dar uma luz muito grande se o merge do Ethereum vai de fato ocorrer logo mais ou não. Então, esse teste acontecerá na testnet da Ropsten, que atualmente ela é Proof of Work, e passará a ser Proof of Stake se tudo der certo a partir de 8 de junho. É um ensaio. Os caras estão dizendo que é um ensaio. Então, eles subiram a Beacon Chain para Ropsten esses dias, a gente falou sobre isso aqui na live. E logo mais os caras vão fazer. Vai dar certo? Não vai dar certo? Não sabemos. Mas dizem aí que dia 8 é a data programada. Né? Cardano é teste para cardíaco, né? Gostei dessa também. Boa. Mas momentos, piadinhas aqui do Morning Crypto. Encontramos o verdadeiro patrono do Morning Crypto. Pois é, ele, o chinês Elon Musk, que é o cara que está na foto à direita, não, brincadeira, à esquerda, segurando a sua nova aquisição, que é o passarinho azul. Então vocês estão vendo uma foto rara do patrono do Morning Crypto com o passarinho na mão, né? Foto raríssima, momento raro no Morning Crypto. Porra, mano. Olha o maluco, velho. O cara começou a fazer cosplay de Elon Musk. Mano, o cara é idêntico. Elon Musk da Shopee, né? É o Elon Musk da Shopee, velho. Foi encontrado Elon Musk da Shopee aí, ó. Com o passarinho na mão em foto rara nas redes sociais. Para nossa infelicidade, as redes sociais do maluco foram banidas. O nome dele no TikTok é Elon Musk. Mano, o cara mandou muito bem, mano. O maluco mandou muito bem, mano. O cara é o Elon Musk, cara. No TikTok, velho. É inacreditável. Pra nossa pena aí, né, pra nossa desgraça, as redes sociais do cara foram banidas aí no Instagram, tudo, e não se sabe por quê. E o cara, ele fica tirando foto num Tesla, mano. O cara tem um Tesla, fica tirando foto num Tesla. E aí o próprio, o original, ele falou que se não for um deepfake, ele quer conhecer esse maluco. Ou é capaz até dele contratar o cara aí como dublê, né, cara? Ó, quantos caras famosos não usam dublês aí pra sair na rua e tal, né? Baniram o maluco, mano. Baniram o maluco. Mas, cara, ele vai voltar. Este cara... Não tem garantia, compra o PokKiss original na China. Cara, eu tenho que preparar alguma coisa pra essa live, porque assim... Eu acho justo. Meu pecar e guesão azulzinho cabe aqui na minha mão, Pois é, né? Eu acho justo. Aqui haver uma troca do patrono aqui. E, cara, ele perdeu o posto pro Elon Musk, cara. Assim, eu acho justo. Eu acho justo porque a gente teria até uma liberdade poética pra explorar mais o nosso patrono, né? Ó, esse patrono aí, é que ele não fala inglês direito, ele mesmo fala que ele não fala inglês direito. É patrono do Paraguai, velho, é tipo os Chibento, é tipo a nossa comunidade, mano. É long é muito mais legal, cara, e mais acessível. É que ele declarou que ele não fala inglês, ele declarou. Mas imagina, cara, esse cara de repente conseguiria trazer ele pra bater um papo no Morning Crypto. O Elon Musk, cara, né? Você não fala mandarim, Ed? Olha, muito embora eu tenha estudado mandarim há um tempo atrás, não é suficiente para uma comunicação, para se estabelecer uma comunicação, eu garanto. Mas, não lembro mais nada de mandarim, mas estudei um pouquinho, sim. Cara, é inacreditável existir um Elon Musk e esse cara ser esse cara, mano. É muito bom. Eu não tenho palavras, é muito bom. Nossa, velho. E Short Musk seria o mini-me do Elon Musk. Pois é. Cara, depois dessa, eu não duvido, apareceu um E-Short Musk aí em tamanho miniaturizado. E tem o Elong, vai aparecer o E-Short, velho. Vai aparecer o E-Short. E uma hora ou outra, algum programa de TV vai botar esses dois lado a lado. Cara, certeza. Exatamente, Bruno Mello. Vai aparecer, velho. Alguma TV vai aparecer com esses dois e botar os caras lado a lado. O Elong e o E-Short. Podia ser no Morning Crypto, imagina, mano. A gente conseguir trazer o Elong e o E-Short. Vamos sair atrás do E-Short. O E-Short foi liquidado. Coitado. Porra, RJ. Porra, RJ. Coitado do E-Short. Tá querendo achar um E-Short? Você já liquidou o maluco, mano? Vamos fazer... Cara, olha lá. Trabalho pro bloco. Trabalho pros investigadores do bloco. Mano, se achar nas interwebs da vida, eu tenho certeza que esse cara existe. Mano... Não tem como esse cara não existir. Se existe um E-Long, existe um E-Short. Se existir um E-Short, eu vou achar uma maneira de trazer os dois pro Morning Crypto, cara. Se acharem o E-Short, eu dou um jeito de trazer os dois pro Morning Crypto pra gente bater um papo. Eu vou achar um jeito de fazer isso. Fica por conta. Tem que achar o E-Short, mano. Quem será candidato para o E-Short? Se acharem um E-Short, eu me comprometo a dar um jeito de trazer os dois para bater um papo no Morning Crypto. Tá lançado o desafio. Tá lançado o desafio, mano. Os caras não conseguem parar, mano. Partiu de Deep Web. Os caras... Pô, o Elber, eu já vou pra onde resolve. Eu não vou ficar perdendo tempo procurar. O Elber, ele é objetivo. Ele falou, já vou pra onde resolve, né? Já. Mano, essa seria fenomenal, cara. Fenomenal. Pra completar, depois de E-Long... E a possibilidade de existir um E-Short neste nosso metaverso, no blocoverso. A Prada. A gente falou sobre itens de luxo aí nos metaversos da vida. A Prada está entrando aí no universo de Web3, já ao lado de Gucci, Balenciaga, né? Os mendigos ricos. E tá lançando uma série de NFTs aí. Em colaboração com alguns artistas, designers. E, cara, parece aí que o... Porra, mano, os NFT tá na casa aí de 10k, mano. 10k os NFT da... Bem, não dá pra esperar menos que isso também, né? Não dá pra esperar menos que isso. Os caras que compram a marca são fã da marca. Aí os caras compram tudo, né? Aí estão lançando aqui, estão fazendo uma time Capsule também. E por aí vai. E por aí vai. Então, de NFTs, para quem é fã de marca, curte uma marca, existe uma chance aí de ser feliz colecionando itens da sua marca predileta. Não tô nem falando em ganhar dinheiro com isso, porque quem compra... Eu sou do tipo que compra os alternativos, né? Ou eu ganho de presente, mas ninguém me dá original de presente também, né? Então, mas eu sou do alternativo. Ou eu mesmo vou e faço, né? Mano, imprimir a camiseta. Mas, assim, eu sou muito fã do alternativo. Por exemplo, roupa. Roupa eu acho que tem que ser o suficiente pra você não passar frio e não sair pelado na rua. Vestiu bem... Aqui, cara, é camiseta, eu uso muito polo, calça jeans, e tá valendo, né? E tá valendo. Mas tem gente que gosta da etiqueta. E não tem problema gostar de etiqueta. Pô, tem umas roupas que eu olho assim e falo, caraca, mano, a roupa é perfeita no corpo desse ser humano, dessa pessoa, né? E tem marcas que, cara, moda, né? O mercado fashion, o mercado de moda é um mercado monstruoso no mundo inteiro e que inspira... pessoas e tem sua razão de ser, mas ela é inacessível para grande parte da população do mundo. E eu, particularmente, eu não me importo muito com isso. Eu vou para o alternativo, não tem um problema, né? Mas muito do alternativo que eu sei que eu já usei é inspirado em coisas que são lançadas por essas grandes marcas. Então tem gente que é fã, tem gente que compra por comprar. Tem gente que gosta de gastar os seus ricos dinheirinhos em coisas assim. Eu, particularmente, se eu tivesse 10k, esses 10k seriam colocados em Bitcoin. Pode ter certeza, né? O meu tipo de item de luxo seria pegar 10k e colocar, realocar ele num Bitcoin da vida e deixar lá para sempre, né? Então, assim, tem gente que, de repente, já tem tanto Bitcoin que não faz mais diferença também, né? E aí ele vai e compra essas coisas malucas aí. Então, a Prada está lançando aí a sua própria coleção de NFTs. Para quem curte, tá aí, né? O De Paiva ali, ó. Minha moda para trabalhar. De fato, de treino, camiseta e sweat. Isso chega a olhar pro código. Ô, De Paiva, tu é estranhão, né? É tudo bem também. A gente tem a Daniele Morales aqui. E é super estranhona também, né? É que vocês não conhecem, né, pessoal? Então, eu também não conheço pessoalmente. Mas eu já vi foto. Acho que é ela também. Não sei se é fake, né? Não sei se é fake. Provavelmente é fake. Né? Moletom e pijama pra mim é a mesma coisa. Pois é, né? Moletom, pijama e roupa de trabalhar no home office é tudo a mesma coisa. Ah, e costuro sob medida pra quem se interessar. Pois é, também, né? Aliás, a doutora Anne Morales, ela produz as próprias vestimentas. O que eu acho super bacana, por sinal. Eu acho super bacana. Ela é homem, na verdade. Então, eu acho que não, Alain Barré. Porque eu conheço meninos que já namoraram com a doutora Anne. Eu não vou nem entrar nesse tópico aqui que vai para um lado, cara. Essa conversa, ela pode descambar. Eu não vou nem... Eu vou parar por aqui, tá, Dani? Eu vou parar por aqui. Tá combinado. Eu sei, é sombrio. Vai descambar para uns lados aí que pode, né, ficar estranho demais. Beleza. Pouparei o chat... E a doutora Anne aqui, né? E a doutora Anne também é um acordo, né? Ela não me alastra, não te alastro. Vamos voltar na costura? Isso, vamos falar de costura. Né? Alta costura, né? Apesar que com a... Então, o Joseira tá querendo dar uma costurada com a Dani aí. Mas já vou avisar o Joseira que é baixa costura, tá? Porque a Dani tem essa altura, assim, ó. Mas não é, assim, não espere alta costura. Alta cultura até tem, mas alta costura não, vai ser baixa costura aí, tá? Mas, bom, se o Joseira tá querendo uma costurada com a Dani aí, também é uma opção. Apesar de que a Dani tá dando uma costurada aí com o Ricardo, né? Ah, é comprometido? Não, eu dou uma costurada, pô. Do que eu tô falando? Dá uma costurada. Ah, ela faz costura sob medida, né? Ela dá uma costurada lá. Só tô falando disso, pô. Tô comprometido. Não tô falando de relacionamento. Não tô falando que é comprometido. Tudo bem, né? Nossa, os caras levam pros lados, né, cara? É demais, demais. Né? Pois é. Bom, depois de toda essa baguncinha, eu acho que já tá mais que na hora. Tá mais que na hora da nossa corrida de cavalinho, né? Então eu tô abrindo aqui as apostas só para deixar aberto, mas tá mais que na hora da nossa corrida de cavalinho. Aqui da nossa live de hoje, a Shitcoin Horse Racing do bloco. Hoje o troço voltou, né? Ontem ele não queria ficar na tela de jeito nenhum. Mas beleza. Então, quem quiser participar e escolher a Shitcoin que vai montar o seu cavalinho, é só escrever cavalinho no chat. Escrever o cavalinho no chat, você estará inscrito automaticamente para escolher a Shitcoin. Lembrando... E as moedas que valem são as top 100 do CoinMarketCap. Tá na dúvida? Abre aí coinmarketcap.com e escolhe uma das 100 moedas. Como que funciona? O cavalinho, o sistema, escolhe aí de maneira aleatória as variações de 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias. Então, essa variação do preço da moeda vai influenciar na corrida do seu cavalinho. Então, escolham aí a sua moeda, dropa um cavalinho no chat que o bot apostador vai te inscrever aqui. E se você tiver sorte, você pode botar a sua moeda, a sua shitcoin preferida aí, da sua escolha, para montar o seu cavalinho. Vamos ver quem será o primeiro. Já tem uma moeda em mente aí, hein? Quem será? Quem será? Ah, Fabilhans! E o primeiro é o senhor Fabilhans, Fábio Oliva. Qual será a shitcoin Waves? Então, o cavalo branco do senhor Oliva será pilotada, montada pela Waves. Shitcoin da Waves, pela criptomoeda. A Waves é criptomoeda, não sei se dá para chamar de shitcoin. É um projetinho interessante aí até, né? Já estão há bons anos no mercado. Quem será o próximo? Quem será o próximo? Já tem a sua moeda aí. Afonso Neto, é ele! Quem será a shitcoin que vai pilotar o seu cavalinho, Afonso Neto? Conta pra gente. Manda aí. Litecoin. Então, o cavalo azul será pilotado, montado pela LTC. E o cavalo verde será montado por quem? Guilherme Jau, é tu, Guilherme. Qual moeda vai pilotar o seu cavalo verde? Conta aí. Manda pra gente, manda pra gente. DCR. Então, o cavalo verde será montado pela DCR e só sobrou o cavalo marrom, que será montado pela moeda de quem? Quem? O Túlio RN, Túlio! Quem vai pilotar o teu cavalo aí, Túlio? Conta pra gente. Cadê, Túlio? Uni! Então não vai ser cavalo. Vai ser unicórnio. Então temos aí, agora que tinha funcionado, vamos colocar na tela, ó. Se você quiser apostar que quem vai ganhar a corrida é o cavalo branco pilotado pela Waves, exclamação bet branco e a quantidade. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalo azul da LTC da Litecoin, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar o cavalo verde pilotado pela Decred, da DCR, exclamação bet verde e a quantidade. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho marrom, unicórnio, quem vai ganhar é um unicórnio, não é um cavalo, então exclamação bet marrom, que é o cavalo, é o unicórnio pilotado pela Uni. Então que vença o melhor cavalo ou unicórnio. E lá vamos nós, e lá vamos nós. E disparam os três Litecoin, Decred e Uni. Ah, tá na frente, deixa eu tirar. Uni disparado na frente, enquanto Litecoin e Decred lutando pela segunda posição. O Waves aí, nossa senhora, o Waves disparou, minha gente, passou para a segunda posição. Continua disparado e passou, caraca, passou o unicórnio, meu Deus, acabaram as apostas, minha nossa, mano, e ficou disparado de novo aí, o Wave, nossa, o Uni está passando o Waves de novo aí na segunda volta e vai ficando para trás e dispara novamente. O cavalo branco da Waves, que fica lento de novo e é ultrapassado novamente pelo unicórnio desta corrida. Meu Deus, olha lá, Litecoin em última posição. Enquanto DCR aí na terceira posição. E vem chegando de novo o cavalinho da Waves tentando ganhar aí a corrida. Vai passar o unicórnio de novo e ultrapassou o unicórnio. Passa a dianteira na última volta e finaliza em primeiro lugar. Aí o cavalinho da Waves, segundo lugar. Uni brigando, ainda há uma chance ou não tem mais? O cavalo verde da DCR chega em terceiro lugar. E a Litecoin, último lugar. Coitada, então quem ganha cavalo branco da Waves, tá pago, tá pago. O que solta o nitro? Solta o nitro? Solta o nitro do cavalo, né? Solta o nitro do cavalinho. O Waves tá claramente indo em ondas, né? Caraca, sempre mano. Sempre confiei no @FBOliva. Fábio Oliva sabia de algo. Fábio Oliva sabia de algo. Minha nossa. E que aconteceu nessa corrida, gente? O que aconteceu nessa corrida? Deixa eu já abrir aqui. Eu falei que eu ia abrir as apostas para Cardano, né? Ia abrir as apostas para Cardano. Então, deixa eu abrir aqui a variação da Cardano para amanhã. Ó, variação da ADA. Se você apertar Ctrl mais W, solta nitro, disse o FB Oliva. Ctrl W, né? Olha os caras. Olha os caras, que sacanagem. Tá aberto aí já, então, as apostas aí para ADA, para Cardano, para amanhã. Já tá no chat aí. Tá? Façam suas apostas. Cardano estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Façam suas apostas aí. E vamos para o final da live com o nosso sorteio de Satoshis do dia de hoje, né? Sinto informar, mas o Lightning Gifts não está funcionando. Lightning Gifts, não consegui fazer ele funcionar de jeito nenhum, tá quebradão. Então, a gente vai fazer assim, eu vou sortear, e aí você vai me mandar a Gamer Tag, tá? Me mandou a Gamer Tag, eu transfiro aí os 2.237 Satoshis diretamente para a sua wallet, combinado? Porque a Lightning Gift está quebrada, não vai dar para dar uma pistolada lá, não tá funcionando. Tentei várias vezes fazer a transferência lá pro Lightning Gifts, não foi. Então, últimos segundos aí, ó, para você, contador na tela, tá? Contador na tela, para você poder escrever Satoshitos. Quer participar do sorteio de Bitcoin de hoje? Só escrever Satoshitos no chat. Você tem mais 30 segundos para fazê-lo, tá? Tá aí o reloginho agora rolando. Relógio na tela, você está escutando o relógio. Não, não vai mandar ainda, tem que ganhar primeiro, né? Esse é demônio demais mesmo, né? Toma atento, mulher. Se ganhar, leva, se ganhar, leva. Então, últimos instantes, aí mais 10 segundinhos para concorrer ao sorteio de 2.237 Satoshis da live de hoje. Então vamos lá, ó. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador de 2.237 Satoshis de hoje? Mas é ele mesmo! Helton Hirata! Acaba de chegar hoje, primeira vez aí no chat, chegou chegando. Helton, parabéns, meu caro. Só tem uma regra. Tem que estar no chat, cara. Senão eu vou ter que sortear outro. Aí, ó, levou já. Helton, levou, cara. Chama o VAR. Parabéns, parabéns. Helton, pra eu poder te mandar esse Satoshis... Quero auditoria. Auditoria tá na tela. Tá na tela aí, ó. Vocês ficam tentando hackear aqui o programa o tempo todo, mas tá na tela aí. Queremos meu dinheiro, queremos seu dinheiro, queremos seu dinheiro, olha, olha lá. O Helton não é bot não, não vem falar que o Helton é bot não. Helton, é o seguinte, meu cara, é o seguinte. Agora você vai fazer o seguinte, você vai baixar uma wallet. Helton, invista 1.000 sets para 32 octilhões. Olha lá, olha lá. Esse Satoshis eu mando pela Lightning Network, tá? A Lightning Network é uma rede de pagamentos do Bitcoin. E tem algumas wallets que facilitam enviar e receber recursos pela Lightning Network. Então você vai fazer o seguinte, você vai entrar nesse site ZBD, zbd.gg. Manda para mim que eu deposito para ele no plano da ADB 400%. Aí, tô mandando no chat, tá? Você vai entrar no site da ZBD ou vai baixar a wallet ZBD no seu celular, tá? No seu celular. Aí você vai instalá-la. Tá? Mods, olha o spam aí. Vai, bane aí, mod. Bane, tá banido o Cypherpunk, tá banido, tá muito engraçado, né? Tá banido. Aí você vai baixar essa wallet da ZBD, tá? No seu celular. ZBD, escreve ZBD. Assim, que nem eu coloquei no chat lá também, ZBD. Tá? Baixou a wallet, entrou na wallet, tem lá nas configurações um negocinho chamado Gamer Tag. A Gamer Tag é como se fosse um e-mail, vai ser tipo... você vai colocar o nome que você quiser lá, pode ser tipo Helton H... Helton Hirata, o nome que você quiser. Coloca lá. E aí você vai me mandar essa gamer tag, que é tipo um e-mail. Vai ser Helton, tipo... Usamos o oráculos W. Não tem oráculo, não. Venha de DM. Não tem oráculo, não. Não tem oráculo, não. E aí você vai baixar essa wallet da ZBD, vai criar sua gamer tag e vai me mandar a gamer tag, Helton. Você me mandando a gamer tag, eu vou te mandar de volta a... Coloca de balotinhas. Não! Não coloca de balotinhas, não coloca nada. Você vai colocar seu nome, vai colocar a gamer tag que você quiser criar. Não entra na dos caras, não. Olha eu lendo a parada aqui, né? Cria sua gamer tag, me passa a gamer tag e como retorno eu vou te mandar os satoshis aqui do sorteio de hoje. Parabéns, Helton. Primeiro, obrigado aí pela presença. Super bem-vindo de novo, tá? Tá super bem-vindo todos os dias aqui no programa. Socializa. Olha os caras, socializa. Olha lá, falei a galera, no final do programa, esse povo vira tudo comunista socialista, cara. Socialista, sócio-comunista. Não é nem comunista nem socialista, é sócio-comunista. Do Partido Vermelho, né? É esse povo aí. Chega nessa hora, a galera tudo já... né? Testa comigo para ele ver direitinho. Então, me manda aí, Helton, a gamer tag. Pode ser depois, tá? Não precisa ser agora. Você pode me mandar aqui pela Twitch mesmo, por sussurro. Tem o botãozinho da mensagem, né? Lá em cima, mandar uma mensagem privada. Me manda a gamer tag, eu te mando de volta. Vou pedir auditoria ao Nightbot, isto é sempre marmelada. Como é sempre marmelada? Eu fazia antes pelo bot da própria String Elements, depois implementei o Nightbot, né? Galera, notícia do bot Tuco. O Tuco me respondeu lá no Discord, ele falou que tá tudo bem lá, a região onde ele reside não foi afetada lá pelas chuvas lá em Recife. Você socializa seus ganhos capitalísticos. Pois é, né? Os comuna do chat, tudo nessa hora aí. É tudo socializar os ganhos capitalísticos dos outros, né? Tudo bando safado. É tudo safado. Esse povo é safado, né? Povo safado. A SEC tá aqui justamente auditando o miojo. A SEC é auditor oficial aí. A SEC é brother. Tamo junto, SEC. Tamo junto. Nessas horas, galera, olha só como é o povo. O pessoal, nessa hora, vai pedir para socializar o prêmio e ainda vai pedir para o regulador taxar a live. Olha só, tudo estadista, esse povo aí. A gente não falar aqui de Bitcoin, se livra desse povo aí, se livra do governo, só te ferra, mano. A galera vai tudo lá atrás dos estadistas, vai pedir regulador... Vai pedir mais Estado, né? E não taxar e as estradas... Porra, Bob Marley. Pede pro governo. Você taxar lá pra segurar pras estradas, segurar fundão eleitoral, né? Pede fundão eleitoral. Se o governo segurar o fundão, eu até vejo chance aí de não precisar taxar a grana aí das estradas, né? Bote não usa estrada. Pois é, bote não usa estrada. Então, Helton, combinado? Me manda lá a gamer tag no privado. Eu te mando lá o satoshis. Já é um bom começo, né? Chegou chegando, ganha uma fraçãozinha de Bitcoin aí, guarda ela para o futuro, deixa ela guardadinha lá. Quem sabe um dia ela possa ajudar aí a garantir a sua liberdade nesse universo, né? Onde os governos aí estão querendo criar CBDC, eles estão dia a dia tentando achar mais meios, mais criativos de ferrar a gente. E a gente aqui vai achando meios de deixar eles longe do que é nosso, né? Então, para preservar nossa liberdade... Bitcoin neles, né? Então é isso, galera. Tamo junto. Helton, deixa aqui uma para VC. Pode confiar. Não tem essa não, não tem intermediário. Bitcoin não tem, é para não ter intermediário. Bitcoin é para não ter os mano intermediando as paradas aí. Se livra disso, tá? Então, ó, tá aqui, assim que chegamos a 450 inscritos, estamos com 49 neste momento, 11% da meta. 11% da meta. Bitcoin. Mais o... é, Bitcoin. Mais uma hardware wallet. Será a 11ª hardware wallet. Negro, temos... Nossa, mano, é muito barulho. É muito barulho. Então, assim que chegamos a 450, mais um sorteio de mais uma hardware wallet para vocês. Justamente para que você possa guardar aí seu Bitcoin, as suas criptomoedas, as suas altcoins, as suas, seus tokens, suas memecoins e até, caso porventura você tenha, as suas shitcoins. Tamo junto, galera. Amanhã a gente volta nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda, falando de mais criptomoedas, falando de mais Bitcoin. Tamo junto, a galera não vai deixar quieto, não vamos conseguir falar. Galera, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo é com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Com vocês, até mais. Bitcoin. Tchau. O que é isso? ZBD em Pampan, que é isso?